Bom dia comunidade 247. Hoje, 6 de outubro, quarta-feira, 7 horas da manhã. Começando o Bom Dia 247, mandando um abraço para Isabel Fovel. Bom dia, Léo, amigos. Agora que a caixa de Pandora foi aberta, só nos resta pegar a esperança e ver toda esta corja imunda pagar pelos seus crimes. De fato, o Brasil é governado por organizações criminosas. Bom dia, Newton Júnior, dizendo bom dia, Isabel, comunidade. Léo Guedes é como um carrapato, de fato, 50 milhões de reais nas Ilhas Virgens Britânicas, um dos maiores escândalos da história do Brasil, que vem sendo ignorado solenemente pela imprensa corrupta brasileira. Bom dia, Marcos Santana. Bom dia, Lúcia Paz. Bom dia, Léo, Zé, toda a comunidade, direto de Recife, muito indignada com os absurdos do desgoverno. Paulo Guedes precisa ser preso, o povo não aguenta mais, de fato. Paulo Guedes ficando rico, povo brasileiro comendo farinha de osso e a mídia brasileira corrupta escondendo todo esse escândalo, né? E o Tom Vitti dizendo o tom de voz do Guedes produz náuseas nos seres humanos normais. Bom dia a toda a comunidade, daqui a pouco leio aqui os superchats. Queria compartilhar com vocês uma notícia que, na minha opinião, exprime a maior derrota da história da imprensa corrupta brasileira. Essa aqui, olha. Saiu na pesquisa Quest, genial. Lula é o brasileiro candidato mais apto a combater a corrupção entre todos os candidatos. Mais apto, portanto, do que o próprio ex-juiz condenado, declarado suspeito pelo Supremo Tribunal Federal, Sérgio Moro, né? Isso é evidente, é óbvio que o Lula é mais apto a combater a corrupção do que o Moro, né? Mas eu queria mostrar para vocês como é que isso foi noticiado pela revista Veja. A Veja fez assim, olha. Incrível, Lula é o nome preferido do eleitor para combater a corrupção. Levantamento da Quest também mostra que o ex-presidente é considerado mais capacitado para resolver os problemas da economia. Não tem nada de incrível nisso, né? É óbvio que o Lula é o mais apto a combater a corrupção no Brasil. Por quê? O que foi a Operação Lava Jato? O que fez o ex-juiz Sérgio Moro? O ex-juiz Sérgio Moro corrompeu o sistema de justiça no Brasil. Para quê? Para promover um golpe de Estado que tinha como objetivo afastar uma presidente honesta, Dilma Rousseff, e instalar no poder uma quadrilha chefiada à época pelo Michel Temer, do PMDB. Bom, o que que fez essa quadrilha? Essa quadrilha promoveu o grande assalto ao Brasil. O que que foi o grande assalto ao Brasil? A mudança na política do petróleo. Toda a renda do pré-sal, que seria dos brasileiros e do povo brasileiro, foi direcionada para os acionistas privados internacionais da Petrobras. O que que isso acarretou, né? Gasolina R$ 7, inflação, fome e desemprego, dólar nas alturas, né? Então, esta política, que foi um assalto ao povo brasileiro, produzido a partir da corrupção do sistema judicial, foi liderado pelo ex-juiz de Curitiba. Então, é óbvio que o Moro não tem nenhuma capacidade de combater a corrupção se ele foi o promotor do grande assalto ao Brasil. E o povo brasileiro começa a se dar conta disso, porque tudo que a imprensa dizia que ela estava combatendo a corrupção. Não, a imprensa brasileira estava acobertando a grande corrupção, maior assalto da história do Brasil. Todos os dias eu falo sobre isso, é muito comum. Daqui a pouco o Globo vai começar a receber dinheiro da Shell e não vai botar os anúncios. Todo dia no jornal O Globo tem saído página inteira Shell Talks, Shell Talks. Página inteira da Shell. A Shell foi a grande patrocinadora do jornal O Globo. O Globo dizia que combatia a corrupção, mas o Globo não combate a corrupção. O Globo protege a corrupção, porque o Globo, agora está aprovado, não fala do caso do Paulo Guedes. Aliás, quando fala é para passar pano, para cobertar, como fez a Miriam Leitão no dia de ontem. Então, a imprensa brasileira é cúmplice e sócia da grande corrupção nacional. A tal ponto que eu vou mostrar para vocês aqui uma notícia também de hoje. A Folha de São Paulo publicou isso aqui, ó, essa notícia. Leitores comentam as contas offshore de Paulo Guedes. Na verdade, eles não estão comentando, eles estão cobrando uma cobertura decente sobre os 50 milhões que o Paulo Guedes mantém nas Ilhas Virgens Britânicas. Para que serve um paraíso fiscal? Paraíso fiscal serve para esconder dinheiro, para lavar dinheiro ou para sonegar impostos. Então, é evidente que o ministro da Fazenda, da Economia de um país como o Brasil, se ele mantém 50 milhões de reais num paraíso fiscal que serve para lavar dinheiro, ocultar dinheiro ou sonegar impostos, é óbvio que ele não pode ser ministro da Fazenda de país nenhum.
E é evidente que isso é um grande escândalo de corrupção varrido para debaixo do tapete pela imprensa corrupta brasileira. A tal ponto que isso causa espanto também na imprensa internacional. Vou aqui mostrar mais uma notícia para vocês, que é essa aqui, ó. TV Espanhola. TV Espanhola está aqui destacando o escândalo dos 50 milhões do Paulo Guedes nas Ilhas Virgens Britânicas. Olha que bonitinha que é a imagem que eles fizeram. Reportagem exclusiva. Paulo Guedes, ministro da Economia do Brasil, acione Sociedade Islas Virgens Britânicas, né? É um escândalo gigantesco, mas só aqui no Brasil que não é notícia. Por que que não é notícia? Porque a imprensa brasileira é cúmplice do crime. Então, o povo brasileiro já acordou, está despertando da grande mentira que foi contada nos últimos anos. Qual era a mentira, né? De que a imprensa estava combatendo a corrupção, de que o Sérgio Moro era um herói no combate à corrupção, e era o inverso, né? Na verdade, o que estava se promovendo era um assalto ao Brasil, um grande assalto ao Brasil, que está deixando aliás, os brasileiros hoje são mais pobres do que em 2013, né? E, evidentemente, algumas pessoas enriqueceram. Um exemplo, Paulo Guedes, acobertado pela mídia brasileira. Escândalo internacional de grandes proporções, e isso serve como alerta. Então, não alimentem a imprensa corrupta brasileira, que é cúmplice do assalto ao Brasil, que está deixando aí milhões de pessoas com fome na fila do osso, né? Vamos trazer aqui o Zé Reinaldo Carvalho para a gente passar para as notícias internacionais. Bom dia, Zé, tudo bem? Bom dia, Léo. Bom dia, comunidade. Tudo bem? Grande movimentação ontem na zona leste de São Paulo, Itaquera, cheia de gente. O que aconteceu em Itaquera no dia de ontem? É que a grande torcida corintiana foi convocada a retornar ao convívio lá do grande time. Itaquera estava muito movimentada ontem. Que boa notícia. E deu certo? Saiu feliz do estádio? É, bom, eu não estive lá, não. Infelizmente, eu não pude ir, mas sim, a torcida saiu feliz. O Corinthians voltou para o G4 do campeonato, né? Ganhou de 3-1 e voltou para o G4. Boa notícia, então. Zé, deixa eu agradecer ao pessoal que já mandou superchats aqui. O Nilson dizendo, a Veja colocou o Lula em preto e branco e o Bozo colorido e sorridente, muito parcial. De fato, Nilson, a Veja é cúmplice do crime organizado no Brasil. Basta ver a capa recente que fez com Jair Bolsonaro. A Veja pertence ao capital financeiro. A Veja pertence ao BTG Pactual do banqueiro André Esteves, que não assume a propriedade da Veja. Tem lá um empresário amigo dele, mas a Veja é dele, né? Evidentemente. Então, os interesses que a Veja representa não são os interesses do povo brasileiro. João Kerber, bom dia. Lula é a solução. De fato, João, assim, não há surpresa nenhuma no fato do Lula ser a solução para a economia. Todo mundo reconhece isso. Agora, também a pesquisa aponta que ele é a solução para o combate à corrupção. Bom dia, o Edu. Bom dia, a Trix, que mandaram aqui super stickers, né? Bom dia, a Regina está dizendo, fundos de pensão, cereja do bolo do Paulo Guedes. E o Jairo Costa está dizendo, há muito dinheiro dos fundos de pensão no Pandora Papers. Foi duplicado na gestão do Posto Ipiranga. Bom dia, comunidade aguerrida da TV 247. Obrigado a todos. Vamos aqui, então, apoiar brasil247.com/apoio. E sejamos assinantes. Zé, olha só, deixa eu aproveitar que a gente está nesse tema Pandora Papers, começar o dia de hoje pelo... Aliás, vamos começar pelas efemérides, depois a gente vai para o Chile. Por favor. Grande efeméride, Léo. Homenagear o centenário do nascimento de um dos maiores sambistas do Brasil de todos os tempos, Zequete. Nasceu em 1921. Ele que emparelha aí com Nelson Sargento, Nelson Cavaquinho, Cartola, Noel Rosa... Pixinguinha, um dos grandes nomes da MPB. Uma curiosidade sobre o Zequete. Ele não sabia nada de teoria musical. O único instrumento que ele usava, instrumento aqui entre aspas, para fazer o ritmo, era uma caixinha de fósforo tradicional dos grandes sambistas brasileiros. E deixou músicas aí memoráveis, Opinião. Se alguém perguntar por mim, diz que fui por aí, levando um violão debaixo do braço. Isso, Malvadeza Durão, enfim, grandes sambas que ele deixou. E foi um dos protagonistas daquele grande show Opinião, dirigido por Augusto Boal em 1968, em parceria com o Centro Popular de Cultura da UNE. Grande artista, grande compositor, grande sambista, saudoso Zequete. Grande brasileiro, orgulho do povo brasileiro, Zequete, é isso aí. Obrigado, Zé, pela lembrança, parabéns ao Zequete.
Bom, aqui, ó, oposição do Chile vai pedir impeachment do Piñera por causa dos Pandora Papers, né? Lá no Chile, na verdade, o pessoal é aguerrido, combativo e não está ali varrendo para debaixo do tapete. É essa revelação escandalosa de que o presidente mantém dinheiro nas Ilhas Virgens Britânicas. Diga, Zé. Um anúncio importante feito por um representante do Partido Socialista, em nome de todas as oposições, incluindo o Partido Comunista, que tem representação parlamentar. O importante é que eles fazem uma denúncia veemente, como você diz, de maneira muito combativa, e querem fazer a coisa em rito sumário, rapidamente. O Chile tem eleições agora em 21 de novembro, eleições presidenciais. Então, é algo assim mesmo para ser resolvido em poucas semanas. Não sei se os ritos ali constitucionais permitem isto, mas é importante que se tenha tomado essa posição, porque aqui o ministro também tem que ser enquadrado, tem que ser punido de uma maneira mais rigorosa. A imprensa está passando pano, até agora o governo também não disse nada. Vamos ver como é que vai ser a arguição dele no Congresso Nacional. Mas eu acho que o Chile é um exemplo de como esses líderes aí, que escondem dinheiro, sonegam imposto e tomam decisões para beneficiar os próprios bolsos, como eles devem ser punidos, porque isso é um verdadeiro crime de lesa pátria, que o Piñera e outros cometeram, esse do Equador, e aqui o ministro Paulo Guedes e o chefe, o presidente do Banco Central. Tomara que sofra impeachment, que tenha toda a sua riqueza ilegal confiscada pelas autoridades chilenas e eventualmente pelas autoridades internacionais também, né? Então, dinheiro sujo tem que ser combatido. Vamos lá, o Jairo Costa está pedindo um corte para o didático editorial de hoje. Rodney aqui mandando um abraço ao Léo Zé Reinaldo, melhor jornal do Brasil. Zé, vamos trazer outra notícia aqui, então, já passando aqui para. Aqui, olha, a questão do Japão, Taiwan, que é uma crise que está colocada na Ásia, né? E a gente vai trazer primeiro a notícia do Japão e depois China e Estados Unidos. Então tá aqui, Japão sinaliza oposição à postura da China em relação a Taiwan. E é esse novo premier, o Fumio Kishida. Você falou dele ontem, diga, Zé. Exato. Essa posição que ele está tomando é muito desfavorável ao bom relacionamento com a China. Ontem, o presidente chinês Xi Jinping enviou uma carta de congratulações a esse Fumio Kishida pela sua eleição, pela sua designação como primeiro-ministro do Japão, desejando que o governo dele seja um marco de um bom relacionamento com a China. Eis que um dia depois, esse mesmo ministro, esse mesmo primeiro-ministro, dá uma declaração dizendo que vai se opor às iniciativas que a China está tomando em relação a Taiwan, quando ele sabe muito bem, por ser um dirigente de um país asiático, que Taiwan faz parte da China, que a China considera a questão de Taiwan uma questão de princípios, que diz respeito à sua unidade territorial, que a China considera Taiwan uma província rebelde, que não admite a interferência de forças estrangeiras naqueles assuntos. Então começa muito mal. Ele que já foi chanceler, ele começa muito mal a sua gestão como primeiro-ministro, já comprando briga com a principal potência da região, que é a China. Ô Zé, na verdade, o Japão se tornou praticamente uma colônia, né, depois da Segunda Guerra Mundial. Então, não tem uma política externa propriamente independente, depende dos Estados Unidos para sua proteção. Eu acho que isso explica a postura do Japão, né? Sem dúvida, o Japão sempre é alinhado aí com as posições estadunidenses e é uma espécie assim de peão com que os Estados Unidos jogam para enfrentar os problemas ali na região do Extremo Oriente, né? Sobretudo a rivalidade com a China. Deixa eu agradecer a Maria Luísa Soares, muito obrigado. Graças a você e aos demais assinantes, a gente mantém aqui a melhor equipe de jornalistas do Brasil. Obrigado, Maria Luísa. Então, vamos trazer aqui a notícia agora também Estados Unidos, China, Taiwan, que é uma, enfim, quer dizer, um diálogo que será feito entre Biden e Xi Jinping sobre a situação taiwanesa. Diga para a gente, Sam. É isso. Na verdade, a notícia diz que o Biden informou sobre um telefonema com o presidente Xi Jinping na terça-feira, e eu estou aqui pesquisando, ainda não vi uma confirmação disso na imprensa chinesa, que sempre é mais discreta em relação a esses assuntos. Vamos aguardar o desdobramento disso, pela ótica chinesa também. De qualquer maneira, está programado o um encontro
entre o chefe do Escritório Central de Relações Internacionais do Partido Comunista da China, o Yang Jiechi, que é a principal autoridade diplomática da China, com o secretário de Estado dos Estados Unidos, Antony Blinken, para hoje ou amanhã, em que a questão de Taiwan será abordada. Nessa informação aí, o Biden teria afirmado que ele fez um acordo com o Xi Jinping de tratar sempre de maneira coordenada os assuntos ligados a Taiwan. O problema é que os assuntos de Taiwan se resumem a isso que eu acabei de falar. A China não admite interferência externa na questão de Taiwan porque considera Taiwan parte da sua integridade territorial e pede que todos os países que estabelecem relações com ela, China, assinem um protocolo afirmando isso, o compromisso com o reconhecimento de que existe apenas uma China no mundo, não a China chamada insular e a China supostamente apenas continental. Então, se os Estados Unidos respeitarem esse princípio, as coisas andam bem. Se não respeitarem, o conflito está anunciado. As potências, tanto ocidentais como, no caso, a gente acabou de falar, o Japão, estão inconformados porque a China tem feito algumas incursões de aeronaves militares no espaço aéreo de Taiwan, que é exatamente o recado que a China procura dar a Taiwan de que não aceita a proclamação de separatismo nem de independência artificialmente declarada, por conta exatamente disso, que ela considera que é o contrário que tem que ser feito, a reintegração de Taiwan à normalidade da vida política e institucional da China. É um assunto tenso, nós vamos abordá-lo hoje como tema central no programa O Mundo Como Ele É, às 10 da manhã. Eu ia te perguntar exatamente isso, Zé, quer dizer, eu estava vendo lá a programação do programa hoje, 10 horas, com o Lejane, o foco é Taiwan, né? Exatamente, nós vamos procurar dissecar esse assunto, porque é um conflito anunciado e a gente pode imaginar as consequências que teria para o mundo um conflito ali na região do Extremo Oriente, envolvendo diretamente a China, porque é claro que essas potências aí ocidentais comandadas pelos Estados Unidos vão querer tomar o partido das forças separatistas de Taiwan. Diga lá. Exatamente. Não, só agradecer o comentário aqui do Francisco José, dizendo que a imprensa maldita Globo e as corporativas já estão canceladas. Não que a gente seja contra a empresa ou os jornalistas que lá trabalham, mas olha, uma imprensa que protege Paulo Guedes, que tem 50 milhões de reais nas Ilhas Virgens Britânicas, realmente não merece um segundo da atenção de nenhuma pessoa esclarecida, né? Eu não assisto esse pessoal há anos, né? Não faz o menor sentido para mim. Deixa eu então aqui trazer mais comentários que chegaram e a gente segue aqui com as notícias. Vamos passar para a Alemanha. Rosângela mandando um abraço aqui. Grande Zequete, essa é a verdadeira elite do Brasil, concordo. Já assisti o Zequete ao vivo, maravilhoso, espetacular, né? Zé, vamos falar sobre a Alemanha. Parece que vai se formar lá a coalizão. É importante essa notícia também. E com, na verdade, apoio dos verdes, enfim, como é que está o processo político na Alemanha? Então, têm sido dados passos, mas ainda estão distantes de um acordo definitivo. E os meios políticos alemães ainda dizem que isso pode durar muitas semanas. Por quê? Porque o Partido Social-Democrata, do Olaf Scholz, que foi o ministro das Finanças no último governo da conservadora Angela Merkel, esse partido teve uma vitória apertada nas eleições. Ele não conseguiu a maioria absoluta. Então, para formar o governo, ele tem que fazer muitas alianças, porque o partido mais próximo dos sociais-democratas seria o Partido Verde, mas a soma das cadeiras dos sociais-democratas com os verdes tampouco dá maioria absoluta. Então, eles têm que ir atrás do centro, e, na verdade, centro-direita, que é um partido liberal que tem na Alemanha e que prega exatamente uma política econômica neoliberal. Seria uma contradição, portanto, os sociais-democratas, que dizem que vão governar pela centro-esquerda, fazendo uma aliança com os verdes, que se dizem de centro-esquerda também, mas ao mesmo tempo com os liberais, que são, de fato, centro-direita. Em face dessa dificuldade, o partido da Angela Merkel também se movimenta, porque na hipótese do Olaf Scholz não conseguir formar a maioria, cabe, pelas regras do parlamentarismo, a presidência da República designar
para que o chefe do partido colocado em segundo lugar tome a iniciativa de formar o governo. Então, eles podem dar um nó tático na social-democracia e formar o governo, chamando a social-democracia para integrar esse governo, o que daria uma conotação conservadora, ao futuro governo da Alemanha. Ou seja, a vitória do social-democrata Olaf Scholz terá sido uma vitória de pirro. Ele vai ganhar, mas não levar. Zé, isso mostra como é que é complexo, né, o parlamentarismo, como é difícil formar governo, formar maioria nesse sistema também, né? Cassiano Santos, como já dizia Paulo Henrique Amorim, desliga a Globo que o Brasil melhora, desligada desde 2001. Zé, ainda no campo internacional, tem uma notícia importante sobre essa crise entre França e Estados Unidos, né, por conta da crise lá dos submarinos. Então eu vou botar aqui, Macron vai receber o Tony Blinken para discutir este assunto. Explica para a gente. É isso, eles estão fazendo vários tipos de tentativas de resolver essa crise com a França. A França sentiu duramente a traição dos Estados Unidos em relação à questão dos submarinos que estavam sendo já contratados para a França vender à Austrália. E o acordo militar que os Estados Unidos fizeram juntamente com o Reino Unido e a Austrália é na sequência de um outro acordo que já estava em vigor, que chama o quadrilátero entre os Estados Unidos, a Índia, a Austrália e o Japão, que a China chama de mini-OTAN da Ásia. Por esse acordo, a Austrália tinha que romper o contrato com a França e comprar os submarinos dos Estados Unidos. Tanto a França como a União Europeia disseram que isso foi uma facada nas costas da França e do bloco europeu. Criou uma crise diplomática que ainda não está resolvida. Eles estão fazendo esforços, os Estados Unidos, né, para neutralizar a ira da França, para fazer reverter a posição da França. E não vai ser fácil. Claro, o presidente Macron recebe o secretário de Estado, dizem que vão tentar, Estado dos Estados Unidos, né, dizem que vão tentar tomar medidas concretas, resolver o problema, mas a ferida está aberta e não é fácil de cicatrizar. Ainda mais que nós estamos em vésperas de uma eleição presidencial, que será em abril do próximo ano, e o Macron vai precisar também da bandeira nacionalista, porque os partidos da extrema-direita na França levantam a bandeira nacionalista. Então, ele não pode perder também a condição de ser pretendente a se constituir numa liderança nacional que defende a soberania francesa e que procura jogar um papel de player independente no cenário internacional. É uma questão muito complicada, não sei se eles vão conseguir chegar a um acordo em tão curto prazo. As aparências podem prevalecer em algum momento, mas o acordo verdadeiro não será feito. Zé, ontem eu li o Le Monde, interessante, você falou sobre essa questão de se apresentar como nacionalista, etc. e tal. Tinha uma matéria interessante sobre como está crescendo a mídia de extrema-direita por lá também, né? Inspirada na Fox News, nesses modelos de comunicação, e também voltando para a questão da imigração. Isso está acontecendo na França, na Inglaterra, tal, criando uma percepção de que todos esses países vivem uma crise migratória que não é propriamente real, né? Zé, eu queria te pedir, você vai ter uma breve ausência aqui do 247. Explica para a gente aqui como é que vai ser esse período de férias que eu vou lamentar muito aqui. Diga lá. Bom, eu vou pedir licença aí aos nossos internautas, ao nosso público e a você, claro, já combinamos. Vou passar aí uns 10 dias ausente para recuperar um pouco aí as energias, descansar um pouquinho. E no dia 18 de outubro, né? Ainda no mês de outubro, eu estou de volta aqui com o noticiário e com os comentários internacionais. O programa O Mundo Como Ele É, a gente ainda faz hoje com o Legiane. Na próxima quarta-feira, o Legiane terá a companhia da Natália Urbain. E o meu programa de sábado, dos sábados, 3 da tarde, eu vou continuar fazendo este sábado e no próximo. E no dia 18, que vai ser uma segunda-feira, eu retorno aqui ao prazeroso convívio de todos vocês, que é muito instrutivo para mim, muito educativo, muito pedagógico também. Olha aqui, ó. O Everson está dizendo boas férias, Zé. Aqui, ó. Lucena, férias merecidas. A Clarissa também, merecido descanso.
Andréia, você fará muita falta, eu que sei disso, vai ser complicado. Mas enfim, a gente vai ter a Natália Urban aqui no Bom Dia também, vai ser muito legal, certamente. Ela vai trazer uma visão bem interessante, estando lá na Europa também, né? Zé, tem um comentário do Jeff também dizendo que essa extrema-direita está interconectada mundialmente, né? É interessante, né? Acho que era interessante você falar um pouco sobre isso, de como está se dando essa articulação entre esses grupos de extrema-direita e como o Brasil é algo que eles estão observando também, né? Exatamente. A extrema-direita vai se multiplicando. Por exemplo, a gente estava falando do... Eu ia falar exatamente sobre isso que o João Megaton acabou de colocar aí no comentário dele. Na França está surgindo uma outra candidatura de extrema-direita, além da sempre candidata Marine Le Pen. Então, esse fulano aí, o Zemmour, diz que está tirando votos da Le Pen, é um comunicador, um homem de extrema-direita. Então, o primeiro fenômeno é esse, as forças de extrema-direita se multiplicam. Na Alemanha, nós temos aquele fenômeno daquele partido Aliança pela Alemanha, o chamado AfD. E por toda parte, principalmente na Europa, surgem esses grupos de extrema-direita. Procuram se articular internacionalmente e o governo aqui do Bolsonaro, articulado com o Steve Bannon, está procurando criar essa internacional que eles chamam de conservadora, mas que é uma internacional de extrema-direita. Ainda hoje, chegou aqui a notícia de que o Bolsonaro pretende organizar uma espécie de conferência mundial evangélica, com sede aqui no Brasil, e que não deixa de estar coordenada também com esses esforços da extrema-direita internacional. E, relacionando isso com o assunto que você levantou agora há pouco, a propósito da reportagem do Le Monde, sempre os imigrantes são bode expiatório. Inclusive, a motivação principal do exercício de políticas racistas na Europa contra os árabes e contra os africanos, que vão em grande afluência para a França, para a Espanha e outros países ali do sul da Europa. De maneira que o fenômeno da luta contra os imigrantes e do racismo se entrelaça muito com a expansão e a intensificação das campanhas de extrema-direita naquele continente. É isso aí. Zé Paulo César dizendo, apesar da equipe ser de primeira, você fará grande falta. A Maria Ivone está dizendo aqui, desfrute suas férias, né? Heloísa está dizendo, internacional conservadora das riquezas deles. É internacional fascista, na verdade, exato, que está sendo formada e alimentada a partir do Brasil. Zé, obrigado, boas férias. Nos vemos, então, lá pelo dia... Que dia mesmo? 18. 18 de outubro. Então, é isso aí. Estamos aí. Um abraço a todos, muitíssimo obrigado. Daqui valeu. A pouco, às 10 horas, com o Legiane, o mundo como ele é. É isso aí. Obrigado, bom, Zé. Um abraço, bom programa aí. Tchau, tchau. Grande abraço. Bom, Fernando Marques Pinto está dizendo, bom dia, Léo, os âncoras da Jovem Pan são tão ressentidos a ponto de torcer pela destruição do Brasil por uma pequena e efêmera relevância. Concordo? Concordo. Na verdade, eles são remunerados para isso, né? Quer dizer, então esse discurso da destruição do Brasil também tem o seu público, né? A Jovem Pan, na verdade, se alimenta disso, é a destruição completa do Brasil, da imagem e tal, mas eles estão ficando famosinhos. Vai passar, né? É efêmero, de fato, mas... Quer dizer, enquanto eles estão lucrando com a destruição, né, eles estão fazendo lá o jogo egoísta, individualista deles. Lamentável, mas é assim que caminha a humanidade. Bom dia, Paulo Moreira Leite. Bom dia, Alex Sonic. Tudo bom bem? Bom dia. Pô, quase que eu coloco a camiseta hoje. Estou vendo vocês dois. Podia ter colocado, né, Alex? Dá para colocar, Alex. Vai lá, coloca. Tá coloca, pô. Olha só. Era só ligar e ver que ele está uniformizado. Hoje. Não, para quem sabe. Gente, eu posso compartilhar? Bom, antes eu quero dar aqui, ó, 7 horas e 29 minutos, quero trazer uma notícia importante, grave, né? A gente tem que falar sobre isso com frequência, que boletim Covid, o Brasil vai chegar em 2 dias a 600 mil mortes. Esses dados aqui são da Federal de Minas Gerais. Ontem, 677 óbitos, ao todo são 598.829, mais 2, 3 dias, o Brasil alcança essa triste marca de 600 mil óbitos pela Covid-19, né? Então, lamentável, trazendo aqui os dados para o pessoal continuar se cuidando. Quero só compartilhar com vocês aqui rapidinho um vídeo que não passa na imprensa brasileira, mas é bem interessante,
Está aqui, ó. Vamos ver se eu consigo. Acho que vai entrar aqui. Acho que é esse aqui. Vamos rodar e botar em tela cheia, acho que o pessoal vai entender aqui o espanhol. Según la documentación, tenía en 2014 al menos 8 millones de dólares invertidos en esa compañía. Y es curioso porque este hombre ha sido responsable de un proyecto de reforma fiscal que, en su versión actual, beneficia a... Para mí está bajo, son. Está bajo para todo mundo, mas tudo bem, mas dá para a gente ver as imagens. Tá, tá, perfeito, isso deu. Es propietario de dos empresas registradas en Panamá, en sociedad con su esposa. Y, curiosamente, este hombre llevó una resolución que exige a las personas que poseen activos por menos de un millón de dólares en el extranjero de tener que presentar las cuentas en el Banco Central, algo que por información pública Antonio hasta ese momento. Pronto, já passei aqui mostrando que a TV espanhola mostrou lá o gráfico, mostrou onde que ficam as Ilhas Virgens Britânicas, onde fica o Panamá, e lembrou que o Paulo Guedes, na verdade, tinha lá pelo menos 8 milhões de dólares, não quer a taxação dos paraísos fiscais, e também que os dois se beneficiam da alta do dólar, né? Pergunto para vocês, por que que isso tem destaque na imprensa internacional e a nossa continua caladinha? Então passo para você, Paulo, na sequência, Alex, para a gente falar um pouco do caso Paulo Guedes. Olha, tem destaque na imprensa internacional porque é um fato gravíssimo. Em qualquer lugar do mundo, você descobrir que o ministro da economia, ou seja, o sujeito que controla a economia, que toma as decisões fundamentais, que vão levar a economia para um lado e para o outro, tem uma conta secreta no paraíso fiscal, é absurdo, é inaceitável. Quando se some a isso o fato do presidente do Banco Central, que é o responsável pela moeda nacional, responsável pelo real, ele valoriza ou desvaloriza, faz a taxa de juros, ele é o sujeito que, assim, que define o que vai acontecer com a moeda, ele também está ali com os seus interesses vinculados a uma conta num paraíso fiscal, só pode ser um escândalo. É inaceitável, é realmente assim, um caso de piada. Daqui a pouco vamos começar a ter paródias fora do país, e quem sabe no Brasil também, com algum programa humorístico, algum assim, com essa situação, porque ela é absolutamente inaceitável e escandalosa. Ontem o Mário Vitor Santos falou que o silêncio da imprensa brasileira está se tornando um escândalo quase tão grande quanto o dinheiro do Paulo Guedes e do Roberto Campos Neto. Aqui, olha, eu vou ler, na verdade, o que foi dito pelos leitores da Folha nas cartas, né? Está aqui, o André Gomes. Paulo Guedes chegou como messias do paraíso capitalista, deve sair como cavaleiro do apocalipse feudal. Antônio Beethoven, o escândalo da offshore de Paulo Guedes em paraíso fiscal teve menos repercussão na grande imprensa do Brasil do que os pedalinhos dos netos de Lula no sítio de Atibaia. A democratização da grande imprensa precisa estar na pauta eleitoral. É o Antônio Beethoven, né? O Carlos Simão fala assim, a Folha finge ignorar a ilegalidade administrativa do ministro da Economia ao não fazer um editorial pedindo a demissão de quem possui uma offshore ocupando um cargo com informações privilegiadas. Questiona também, não existe um conselho de ética no Planalto? Esses caras já deveriam estar fora do desgoverno. Como cobrar ética com um presidente como Bolsonaro? Ambos são escolados e sabiam o que estavam fazendo, né? É isso, se tivesse, Zé Roberto Pereira, se tivessem um pingo de ética, renunciariam imediatamente, ganhando dinheiro em povos fiscais, enquanto o povo está na fila do osso. Alex, o que você achou da matéria espanhola ali, da imprensa espanhola, com mapa, com tudo, enfim? Achei que é uma boa lição para as televisões brasileiras, né? Deixou claro ali, colocou, né? Eu tô estranhando também, como vocês, né? Como todo mundo, um escândalo que está sendo varrido para baixo do tapete, quando é um escândalo internacional. Você vê que o Roberto Campos Neto não foi nem convocado para dar explicação. O Paulo Guedes vai dar explicação e tal, mas não é questão de explicação, é uma questão de fora, não tem. Ele infringiu ali o código de conduta, está ganhando dinheiro, tá, pelos cálculos, nesses 1.000 dias de governo, ele ganhou 14 mil reais por dia. Então, a discussão não é se ele movimentou a conta ou não. O fato de ter esses dólares e ele estar no Ministério da Economia,
Isso representa lucro para ele. Isso é totalmente inaceitável e por todos os motivos, né? É um escárnio. Não tem condições do Paulo Guedes continuar. Não tem condições. Não há nenhuma. E essa, o que mostra essa matéria da TV espanhola é um pequeno exemplo do que acontece aí no mundo, né? Mais uma vez o Brasil metido no escândalo. Vou perguntar para vocês, se vocês avaliam, vou começar por você, Alex, que o Bolsonaro pode aproveitar essa crise para se livrar do Paulo Guedes. Por quê? O Paulo Guedes é quase que incompatível com a reeleição dele, né? Ontem eu até botei um tweet dizendo assim, Bolsonaro está demorando demais a se solidarizar ao Paulo Guedes. Tinha uma nota aí de que o Flávio Bolsonaro vai tentar evitar a convocação pelo Senado, mas é aquela coisa, vai tentar e não vai conseguir. E também uma nota no Lauro Jardim dizendo assim, olha, que o Planalto quer que o Paulo Guedes dê uma coletiva. É meio assim, jogar o cara aos leões, né? Tipo, vai lá e tenta se explicar. Então, parece que talvez o Bolsonaro esteja refletindo na possibilidade de despachar esse cara, medindo quais seriam as consequências, né? Será que o dólar vai para 6, vai para 6,5? Então, queria colocar, será que a gente não vai ter a troca do Paulo Guedes? Será que ele não está sendo fritado? Olha, é o seguinte, se o Paulo Guedes cair, eu acho que aí o Bolsonaro cai. Eu acho que isso não interessa para o Bolsonaro. Mas e se o Lira quiser a queda do Paulo Guedes? E se o Lira quiser a queda do Paulo Guedes também? Porque quem define a queda do Bolsonaro é o Arthur Lira. Desestabiliza o governo, né? Eu acho que a gente fala disso praticamente todo dia, né? Principalmente o Paulo chama atenção para isso, né? A sustentação da elite é porque o Paulo Guedes está aí, né? Se cair o Paulo Guedes, cai a última, né? A última fronteira, a última pilastra. Eu acho que para ele é ruim, né? Mas eu sei, quer dizer, quando caiu o Moro, quando acabou o Moro, ele perdeu parte do eleitorado. Com o Paulo Guedes, ele vai perder a imprensa, vai perder o Globo, não é? Não é isso que está segurando ainda, né, por um fio, o Bolsonaro não é o Paulo Guedes. Então, eu acho que para ele não interessa. Agora, para ele também não interessa apoiar uma coisa dessa, né? Que ele não veio para fazer a limpeza, ele não é o paladino da honestidade. Então, você tem um ponto. Ele precisa se afastar do Paulo Guedes, porque o Paulo Guedes está metido na lama, né? Mas ao mesmo tempo ele precisa, eu acho, do Paulo Guedes para se manter, porque é o último sustentáculo dele, eu acho que é o Paulo Guedes. O discurso anticorrupção do Bolsonaro já está desmoralizado, mas se ele mantém o Paulo Guedes, ele fica mais desmoralizado ainda. E do ponto de vista econômico, o Paulo Guedes atrapalha a reeleição, né? Então eu queria passar. E a reeleição está ficando cada vez mais difícil, como mostram as pesquisas. Paulo, você acredita em fritura do Paulo Guedes, não? Olha, se havia essa ideia, tem um problema. Nós já falamos disso sobre isso várias vezes. A imprensa não comprou o caso Paulo Guedes. Não transformou isso naquilo que é, a imprensa brasileira, aquilo que é um escândalo, uma questão inaceitável, uma manchete diária, uma cobrança a todo momento, por não deixar o Paulo Guedes sentar na rua sem perguntar para ele o que ele está fazendo com aqueles dólares, o que ele vai fazer quando ele puser a mão naqueles dólares. Aliás, de onde vieram aqueles dólares? Como é que ele juntou tudo aquilo? Como é que era? Como é que ele fazia? Assim, não está fazendo. A imprensa não comprou essa briga. Porque eu acho que, embora o Paulo Guedes, a política econômica seja uma pedra no caminho do Bolsonaro, da reeleição, e é mesmo, o Paulo Guedes ainda é aquele fio que o liga com a elite brasileira, que também é campeã, né, a Tuxi e a Alex, mas sabe, é campeã de contas no exterior. Vamos dizer assim, o que o Paulo Guedes e o presidente do Banco Central fazem, estão fazendo, é aquilo que seus colegas banqueiros fazem, seus colegas industriais fazem, seus altos executivos fazem, como uma coisa mais natural do mundo. Então, existe uma irmandade aí, às costas da população brasileira, que realmente tem dinheiro em contas clandestinas, sabe lá quem, sabe onde põe. Eles devem se ajudar, devem se dar indicações, devem dar dicas. Olha, lá está pagando mais, ali paga menos, ali é mais seguro. Então, tem toda uma irmandade às nossas costas, que nós não fazemos parte da turma, mas e que realmente eles estão ali,
ganhando o tempo todo. Seria bom, mas hoje isso não é nem uma grande moeda de troca junto à população brasileira, porque os jornais, que a imprensa, a Globo, o SBT, a Record, que teriam capaz de transformar isso naquilo que é, reconhecer isso como aquilo que é um escândalo, não fizeram. Querem imediatamente abafar. É, vamos falar, então, aqui sobre a questão da pesquisa Quest, que é interessante porque mostra a dificuldade da reeleição decorrente da política econômica. Né? Os brasileiros apontam a economia como grande problema do Brasil. Então, essa pesquisa que foi divulgada ontem à noite, né? E aí eles perguntam qual candidato vocês acham que é melhor para resolver os problemas. Problema da saúde, Lula 37, Bolsonaro 19, Moro 4, Ciro 5 e assim por diante. Criminalidade, até na criminalidade o Lula ganha do Moro 29, do Bolsonaro, aliás, 29 a 25. Combate à corrupção, Lula 28, Bolsonaro 24, Moro 14. Controlar a economia, todo mundo reconhece evidentemente que o Lula é o nome mais preparado, 44, 18. E um outro ponto importante, acabar com as brigas políticas, Lula 35, Bolsonaro 16, Moro 7, né? E aí, eu até falei sobre isso na abertura do programa, né? A imprensa brasileira, criminosa, bastante sem vergonha, faz notícias desse tipo aqui. Olha só, incrível, Lula é o nome preferido do eleitor para combater a corrupção, né? Na verdade, o Lula só não é presidente porque houve a corrupção do sistema judicial que colocou um governo fascista, né? Ligado aí aos esquemas mais corruptos da política do Rio de Janeiro no poder. Então, a corrupção judicial instalou a corrupção no poder no Brasil. Por isso, é natural o resultado, não tem nada de incrível nessa conclusão. Mas eu acho, Paulo, que isso aí, na verdade, desmoraliza o discurso da imprensa brasileira. Então, eu queria te pedir para comentar exatamente isso. Quer dizer, por que que agora, né, depois de tanta destruição, os brasileiros veem o Lula como mais apto a combater a corrupção no Brasil? Diga, Paulo. Olha, primeiro, vamos ser justos. O Lula só não foi eleito em 2018 porque ele foi impedido de disputar a eleição. Este retrato que a Caeste está apresentando, que é um retrato realista, na minha opinião, absolutamente compreensível, coerente com a trajetória política dos presidenciáveis, do Bolsonaro, do Lula e dos outros possíveis candidatos, ela já era conhecida. Esse é o balanço que os brasileiros fazem do Lula. Até o ponto que em 2018 tiveram que prender o Lula, porque senão não dava. Tiveram que o Supremo foi cúmplice de um ataque à Constituição que tirou o Lula da corrida. Senão ele estaria disputando a eleição e saía da cadeia para a presidência da República. Então, essa visão do Lula, o que aconteceu, que eu acho que é o efeito Bolsonaro, ele acentuou as virtudes do Lula. Permitiu que uma população mais indecisa, meio assim, quem sabe se Lula tivesse mais clareza. É isso que eu acho importante dessa pesquisa. A pesquisa, quando ela diz que eles consideram o governo Lula mais capaz para enfrentar a criminalidade, que nunca foi um ponto forte dos governos petistas, porque sempre foi acusado, se vinculava à sua política de direitos humanos e todo o seu cuidado, seu esforço contra a violência policial, contra esse discurso do crime para combater o crime. Até isso, a maioria da população reconhece que era melhor do que aquilo que a gente está enfrentando hoje, quando essa violência, quando esse morticínio, quando as invasões de favelas, essa alta criminalidade, criminalidade estimulada de cima para baixo das polícias, está produzindo essas chacinas que a gente vê diariamente. Então, isso é um reconhecimento, isso é experiência própria, porque, vamos dizer assim, não foi a mídia que deu esse retrato para o Lula. A mídia fez o possível para mentir a respeito do Lula e para esconder os benefícios que ele produziu. É realmente experiência própria que está falando. Exatamente. E aí, na verdade, a mídia fez propaganda do Sérgio Moro também. Alex, você acha que o povo brasileiro está acordando com essa pesquisa, mostrando o seguinte? Quer dizer, porque não seria surpresa, né? Quer dizer, a conexão do Lula com o crescimento econômico é muito fácil. Mas esse fato do Lula aparecer como mais apto para combater a corrupção também é importante, né? Acho que é o mais apto para tudo, né? Você vê que essa pesquisa é um desdobramento do resultado das outras pesquisas, né? Ele é o mais apto para resolver tudo. Por quê? Porque ele tem
ele já mostrou, ele tem a experiência, né? Isso que eu acho, quer dizer, se em 2018 foi aquela eleição em que o país queria eleger o novo. Ah, o novo! Ah, aquele que nunca foi, aquele que não fez isso, aquele que não fez aquilo. Está se vendo um desastre, que é o novo. Então, 2022 não é o novo, é o experiente, é o que já mostrou o que ele fez. Então, não adianta querer mudar isso com discurso de imprensa ou discurso de oposição, porque não é a última decisão do STF acabando com todos os processos, né? É isso aí. Enquanto o Bolsonaro, que é o único concorrente do Lula, né? O Bolsonaro tem 9 inquéritos. O Bolsonaro tem 9 inquéritos. 4 no STF, 5 no STF, ou não, 4 no STF e 5 no TSE. O Lula não, o Lula não tem nenhum. E o Moro, então? O Moro foi desmoralizado totalmente, né? Nunca combateu corrupção nenhuma. O que se encontrou foram tentativas de corrupção dentro do esquema da Lava Jato, né? Então, realmente, isso é uma vitória do Lula, né? É uma vitória do Lula, né? Haver essa percepção, e é claro que é uma mudança no clima, né? Total. E aqui tem os cenários para presidente, né? Então é Lula, Bolsonaro, Ciro como terceira via e todos os outros candidatos muito mal. Datena, Moro, Mandetta, Dória, Eduardo Leite, botaram até a Luísa Trajano, que apareceu lá com 2%. Enfim, o cenário está consolidado aí de Lula versus Bolsonaro e a preferência clara pelo ex-presidente. O Adriano chegando aqui como assinante, muito obrigado ao Adriano Argolo, novo membro aqui da TV 247. E Ana Lúcia está dizendo, Lula combateu a corrupção de Moro e sua turma, né? Ainda sobre essa pesquisa, deixa eu só compartilhar com vocês aqui os cenários de segundo turno, que são bem interessantes também. Está aqui, ó. Peraí, onde que está? Você tinha aqui... tem os hábitos de consumo. Bom, tinha um cenário de segundo... Agora acho que não vou achar aqui. Tinha um cenário de segundo turno, o Lula tem mais de 20 pontos em relação a todos os seus adversários. Alex, tem um outro ponto, né? Na verdade, só para a gente continuar nisso, quer dizer, o Lula fez a viagem a Brasília, se encontrou com líderes de vários partidos, PCdoB, PSOL, enfim, mas tem resistências ainda com esses partidos mais de centro, um deles é o PSD do Kassab. Como é que você viu o dia de ontem com todos esses encontros que aconteceram lá em Brasília? E hoje tem o MDB, né? O Kassab tá fazendo um jogo duro, né? Mas ele está insistindo que vai lançar o Rodrigo Pacheco, que não tem voto nenhum, ninguém conhece, né? Ninguém sabe quem é Pacheco, mas o Kassab... Eu acho que isso aí é uma questão de tempo, né? O Kassab costuma jogar duro mesmo, né? Ele é duro na queda, mas vai acabar... no ano que vem, porque isso aí são as preliminares, né? São as preliminares, né? Para coisa para valer mesmo vai ser lá por volta de março e tal, né? Então, por enquanto, o Kassab está com essa, né? Fazer um jogo duro e tal. Eu estou com o Rodrigo Pacheco, né? Ninguém sabe que é o Rodrigo Pacheco, você não construiu uma candidatura em um ano e etc., né? Então, eu acho que o Kassab depois vai... O Kassab já foi, né? É um cara experiente, né? Ele sabe que o caminho vai ser o Lula, mas lá, isso é lá para frente, né? E agora, essas conversas estão girando em torno de Senado, né? Parece que o Lula está dando prioridade ao Senado, né? E trocando o Senado pelos governos numa composição, né? Que é aquela mensagem dele, a construção do Congresso. Então, tem que ter senadores, tem que ter deputados. Quanto mais senadores, deputados, aliados, menor a necessidade de composição com direita, com centro-direita, né? Então, o Lula está investindo nisso. E está fazendo a coisa correta, né? Está fazendo a coisa correta.
Acho que sim também, Alex. O dia de ontem bastante intenso, né? E hoje, como você bem lembrou, o PMDB. O Adriano Argolo dizendo, Guedes vai dançar. Globo e companhia só não publicaram ainda com grande estardalhaço porque estão discutindo valores e qual a sua participação no butim. Eu vou trazer aqui uma notícia também importante sobre essa questão de corrupção, tal, de percepções, o que era dito e o que está, na verdade, acontecendo anos depois, que é essa aqui. Ó, STJ anula a decisão de Moro que condenou o João Vaccari Neto, que era ex-tesoureiro do Partido dos Trabalhadores. E é interessante, Paulo, porque você teve vários tesoureiros também de partidos políticos com dinheiro no exterior, tesoureiro do Aécio, amigo do Aécio, que era aquele Alexandre Ascioli, o Ronaldo César Coelho, banqueiro do José Serra, que tinha dinheiro na Suíça, repatriou o seu dinheiro e depois comprou a Light, se eu não me engano, com dinheiro que apareceu na Lava Jato também. E o Vaccari não tinha, né? E agora está tendo a sua condenação anulada. Não é a primeira, não. Acho que já são duas, três decisões que foram anuladas. Queria te pedir, Paulo, para falar sobre a importância dessa decisão também. Eu queria primeiro lembrar uma coisa. Vamos falar do Vaccari, porque é muito importante. O Vaccari foi aquele tesoureiro que foi achincalhado, foi tratado assim como bandido. O depoimento dele na CPI teve, inclusive, provocações como jogarem ratos quando ele ia dar um depoimento, que ele deu um depoimento numa CPI em Brasília, um depoimento que foi uma aula sobre finanças públicas, sobre financiamento de campanha, sobre política e dinheiro público, uma demonstração inesquecível de quem entende da política, tem uma visão democrática da luta política, coerente também com a sua história política, como militante sindical, uma liderança importante no Sindicato dos Bancários de São Paulo. E vou dizer assim, e com tudo isso, ele era o alvo, ele foi perseguido, foi execrado, foi tratado assim realmente da pior maneira possível. E bem, e aos poucos, numa outra escala, na escala de um sindicalista que sempre demonstrou uma lealdade às suas ideias políticas, um compromisso assim profundo com seus companheiros, mesmo aqueles que estavam na prisão, ele tinha uma postura exemplar, ele vai recuperando a sua história. Então, eu acho muito importante isso para o Vaccari como pessoa, como liderança, e para todos aqueles que, em momentos difíceis, que a gente já viveu na história, que a gente pode viver, porque ninguém sabe o que é o futuro, que são histórias que precisam ser contadas, precisam ser lembradas, ele é um exemplo muito importante. Então, muito bem, estou muito feliz com isso, com essa decisão, espero que seja completa a revisão da história do Vaccari. Agora, eu queria falar uma coisa, para lembrar, porque eu estava vendo aí, você sabe, antes do Supremo entregar o Lula para abandonar o trânsito em julgado e deixar o Lula na prisão, impedir o Lula de disputar a eleição, sabe como é que estava a campanha? Ninguém falava em nova política, ninguém falava não sei o quê. O Lula liderava com 39% em 22 de agosto. Agosto, faltavam dois meses, pouco mais de dois meses para o primeiro turno. Ele tinha 39%. Sabe quanto estava o Bolsonaro? 19%. Estava ganha a eleição. Ele estava eleito, pelo menos no primeiro turno. Marina tinha 8%. Alckmin tinha 6% e Ciro tinha 5%. Ou seja, toda essa sociologia que se fez, ela é posterior à brutalidade policial, à brutalidade persecutória que tirou o Lula da campanha. A campanha teria sido outra, o Brasil teria sido outro. Isso é muito importante. A gente não precisa ficar falando como teria sido a história, não. Mas é bom a gente saber o peso daquela decisão, o peso de um crime que foi tirar o Lula. Era 39 a 19%. 20% de vantagem quando faltavam dois meses. Ou seja, o Brasil sabia que era o Lula. Exatamente. Deixa eu agradecer aqui ao João Kerber, que está dizendo o seguinte, ó, e agradecer a Flávia também, esposa dele. Incrível, a mídia comete sincericídio ao reconhecer que, depois de todas as nossas calúnias, o povo está com Lula. Né? Na verdade, a imprensa fez a maior campanha de propaganda da história de manipulação
para eleger um governo neoliberal fascista no Brasil, para assaltar o povo brasileiro, enriquecer Paulo Guedes e acionistas privados da Petrobras. Agora o povo começa a acordar e quer voltar ao passado. E, se tudo der certo, também vai abandonar essa mídia criminosa que ainda resta no Brasil. Obrigado aqui ao Eloy Luiz, que está ajudando a fortalecer a imprensa independente. Então, obrigado ao Eloy. E aí, Alex, o Brasil está tão mal, cara, mas tão mal, está passando tanta vergonha que o chanceler brasileiro, Carlos França, não é recebido na França. Queria te pedir para comentar essa... É um trocadilho, né? França não é recebido na França. Diga, Alex. França não é recebido pela França na França. Pois é, exatamente. Não adianta nem se chamar Carlos França. Mas tá pegando mal, né? Tá muito... E não adianta fazer arminha, né? Porque ele fazia arminha também, né, Alex? Não, porque é o seguinte, o Itamaraty pediu, né, audiência ao ministro das Relações Exteriores francês, que é aquele que o Bolsonaro ia se encontrar e, em vez de se encontrar, foi para a barbearia, vocês lembram? Exatamente. Então, aí agora esse ministro das Relações Exteriores da França recebeu o pedido de Itamaraty para receber o França na França e ignorou solenemente. Não vai ter. Ele confirmou encontros com vários embaixadores, com vários ministros do exterior, China, todos os países. Mas é claro que o Brasil, né? O Brasil está é um pária, né? Foi essa, né, a expressão de Ernesto Araújo, né? Vamos então ser párias. E é isso que eles conseguiram, né? O governo brasileiro conseguiu ser um pária nesse, né, país maravilhoso, né? Esse país incrível, com toda a matéria-prima, com todo esse povo maravilhoso, vira um pária internacional graças a um governo infame. Exatamente. Deixa eu trazer uma notícia do estado de São Paulo, Paulo, que é aquela típica armadilha que vai agora... E você vê como é que o sistema de comunicação bolsonarista se comunica com a mídia tradicional. Uma notícia falsa publicada pelo Estado de São Paulo, que vai alimentar hoje, durante o dia inteiro, os robôs bolsonaristas. Já trago para você aqui. Antes, vou ler aqui o Luiz Alberto Hussein, que está dizendo por que o UOL publicou manchete dizendo o oposto da que foi publicada pelo 247 sobre Crivella no TSE. Não sei qual foi a do UOL, mas o que eu vi, o que a gente publicou e que foi da Agência Brasil, é de que está mantida a inelegibilidade do Crivella. Cadu Lacerda, vale notar que pastores da prosperidade pegaram carona no sucesso dos anos Lula. Após o golpe, ficou difícil vender seu credo. Perderam poder eleitoral. Pois é, até os fiéis acordam para o fato de que estão mais pobres, comprando menos, colocando menos coisa na geladeira, sem conseguir abastecer o tanque. Por quê? Porque os pastores apoiaram um golpe de Estado que, no limite, tinha como objetivo encarecer a gasolina no Brasil para enriquecer acionistas privados da Petrobras, né? Tem que ser muito idiota para apoiar algo como isso. Essa notícia aqui do Estado de São Paulo, Paulo, é uma fake news, mas está lá na coluna do Estado. Zé Dirceu, de novo, na articulação de uma campanha presidencial de Lula. Zé Dirceu também teve sentenças anuladas, está solto. Enfim, tem um papel importantíssimo, né, na história do Partido dos Trabalhadores. Foi o construtor, o arquiteto da primeira vitória do Lula, mas não está na articulação da nova campanha presidencial do Lula. Não tem nenhum papel. Ele pode eventualmente conversar com A, com B. Ele é um ser político e pode dialogar. Agora, esse tipo de notícia só serve para alimentar a robozada bolsonarista. Então, eu te passo para falar sobre isso. Exatamente. O Dirceu é um quadro político com uma história respeitável, importante. Eu acompanho a história dele desde 1968, quando ele era realmente a voz dos estudantes de São Paulo. As pessoas iam às ruas para ouvi-lo fazer discurso de resistência à ditadura. Então, e essa história não vai se apagar. Depois ele foi um dos grandes arquitetos da construção do Partido dos Trabalhadores, que gostem ou não os adversários. É o principal partido político brasileiro. Enfim, não precisamos nem ficar falando tudo isso. E agora o Zé Dirceu está aí. Ele é um quadro experiente, certamente ele vai falar, certamente ele vai ser ouvido, mas ele não desempenha esse papel.
esse papel que o Estadão está querendo e que outras pessoas querem fazer, que é para quê? Para queimando o Zé Dirceu, querem queimar o Lula. Essa é a tentativa. O Zé Dirceu é um sujeito assim, ponderado, que já assim, que pintaram uma marca de radical na postura dele, que está longe de ser realidade nos dias de hoje. Então, ou seja, ele está aí, ele participa, ele vai contribuir sim, mas está longe disso. Agora, como existe um mito em torno do Zé Dirceu, do Ferrabras, do esquerdista, tenta usar isso para prejudicar o Lula. Absurdo, mentiroso, seria muito melhor, muito mais útil, muito mais jornalismo ouvir o Zé Dirceu, saber o que ele tem a dizer hoje e perguntar para ele o que ele está achando disso, do que ficar fazendo essas notícias, que é puro veneno político sob encomenda. É veneno para alimentar a máquina de desinformação do Jair Bolsonaro. Esse é o objetivo, né? Que hoje vocês podem anotar, vai estar nos trending topics, Dirceu, coisas desse tipo. Mônica Miranda, desculpe-me, Alex, mas os dirigentes do Brasil são o espelho dos seus cidadãos. O Brasil só se desvencilhou do seu perfil histórico entre 2013 e 2014. Regina está dizendo, apesar de tantas calúnias, o povo está com Lula. Anderson Pimentel, adotar uma política econômica para multiplicar o patrimônio deveria ser considerado um crime de lesa pátria, pois estimulou a especulação contra a moeda nacional. De fato, Paulo Guedes cometeu o crime de lesa pátria, empobreceu os brasileiros, ficou mais rico, né? Aumentou a inflação, mas o seu patrimônio em dólar aumentou brutalmente. Mesmo que ele diga, ah, veja bem, não movimentei, é o que ele vai dizer, né? Que ele não movimentou a conta, que o dinheiro está lá, quando ele vier resgatar, esse dinheiro vai estar valendo mais. Por quê? Porque ele promoveu a decadência econômica do Brasil. Alex, eu queria que você falasse sobre a CPI. O dia de ontem teve o Raimundo Nonato Brasil, da VTC Log, vários saques em dinheiro, né? Engraçado, ele foi questionado sobre isso. Aí ele falou, não, que não tinha o Pix, sei lá, teve alguma coisa desse tipo. Não, ele viaja muito. 100 mil, ele 200 mil, muito. 300 mil, muito dinheiro circulando. Então, eu queria te pedir para falar sobre isso. Isso aí não tem explicação, né? Nenhuma empresa age assim, né? Para quê, isso, né? Isso aí. É um risco, né, idiotas. Ah, não, isso aí realmente é a mesma coisa do Flávio Bolsonaro e tal, né? Isso aí não tem como explicar. Não tem como explicar 300 milhões em contratos sem licitação. Não tem como explicar a relação com... Aliás, hoje continua o Festival Ricardo Barros, né? Porque todos ali são ligados ao Ricardo Barros, que, aliás, não vai voltar, né, para terminar aquele seu depoimento, né? Porque hoje tem o presidente da ANS, que foi chefe de gabinete do Ricardo Barros, quando o Ricardo Barros foi ministro da Saúde. Então, você vê que o Ricardo Barros tem uma rede ali, né? A ANS, que não jamais fiscalizou a Prevent Senior, né? Vai estar daqui a pouco, né? ali na CPI, mais um que faz parte do grupo do Ricardo Barros, né? Como ontem, né? Aquele sócio que não sabe de nada, né? com a CEO, que tem uma bela remuneração, né? Admitiu ali que ganha R$45 mil e tal, mas não consegue explicar por que paga boleto para um diretor do Ministério da Saúde, né? Isso eles não conseguiram explicar. Tentaram, que ele comprou uma passagem, porque tem a Voy Tour, e aí a passagem, mas que ele deve. Aí o Ricardo Dias está sendo processado por dever. É uma confusão que eles não conseguem explicar. É claro que ali tem coisas, né, que eles precisam ocultar, tanto que o mais interessante, além daquela expressão dele de que a nossa empresa é familiar, movimentando 100 milhões, 200 milhões, né, nossa empresa é familiar, o Renan, num determinado momento, disse, o senhor permite que a CPI, né, coloque um fiscal ali dentro da sua empresa para verificar? Não, nós vamos trazer para vocês, mas não permito que vocês vão lá. Então, realmente... Tem muito gato escondido e a turma do Ricardo Barros, né? Festival Ricardo Barros. Provavelmente esse cara montou um esquema de pagamento político ali no Congresso a partir do dinheiro
desse contrato, né? Porque 300 milhões tem licitação, o cara sacando 100 mil, 200 mil, 300 mil. Assim como ninguém precisa ter conta em paraíso fiscal, ninguém, né, que tenha boas intenções precisa de dinheiro em paraíso fiscal, nenhuma empresa precisa ficar sacando 100 mil, 200, 300, 400, tem rolo aí, é óbvio, né? Bom, o Luiz Hussein que está dizendo, o UOL publicou, após um ano, o TSE derruba a decisão que tornou Crivella inelegível. Na verdade, Luiz, eu fui ver a nossa notícia aqui, a nossa notícia é exatamente essa, só que o título está confuso, vai melhorar. Porque ali está colocado, o TSE confirma afastamento da inelegibilidade. Então, o Crivella pode disputar a eleição e tem que pagar uma multa. Então, confirmou, não é a inelegibilidade, mas o afastamento. Mas está estranho. Obrigado, e a gente vai corrigir ali. A Flávia Costa está dizendo, bom dia, Lula é a solução para todas as mazelas do Brasil. O povo sabe, né? E o Gilberto Cruvinel dizendo, a velha carote da mídia não perdoa Dirceu por ter mexido na distribuição das verbas de publicidade oficial. Assassinaram Gusquem, está lembrando aqui. Paulo, eu quero só mostrar uma notícia aqui. Paulo Pimenta publicou um vídeo, achei muito interessante, e esse vídeo mostra assim, ó, todas as profecias feitas pela ex-presidente Dilma Rousseff antes do golpe estão sendo cumpridas. Eu queria compartilhar com o pessoal esse vídeo, porque de fato ele é bem interessante, e aí a gente vai vendo o que aconteceu no Brasil nesses últimos 5 anos. Cadê aqui? Tá, esse aqui, ó, o tweet do Paulo Pimenta. Vou rodar aqui e a gente assiste num instante. A minha especialidade é matar, pô, sou capitão de artilharia. Estamos a um passo da concretização de um verdadeiro golpe de Estado. O que está em jogo no processo do impeachment não é apenas o meu mandato. O que está em jogo é o respeito às urnas. Teremos voto impresso em 22. O que está em jogo são as conquistas, os ganhos da população, das pessoas mais pobres. Turismo, todo mundo indo para Disneyland, pegar o Tomás para Disneyland, uma festa danada. Mas peraí, o câmbio estava tão barato que todo mundo estava indo para Disneyland, até as classes sociais, mas todo mundo. Os jovens chegando às universidades e as escolas técnicas. O Enem teve o menor número de inscritos desde 2005. O que está em jogo é o investimento em obras para garantir a convivência com a seca no semiárido. E agora tem uma luz acesa mais para cara, por favor, apague. Se puder tomar um banho frio, é muito mais saudável. Ajude o Brasil. O que está em jogo é a conquista da estabilidade que busca o controle da inflação. O Brasil teve a inflação mais alta em 21 anos. Conquistas importantes para as mulheres, os negros e as populações LGBT estarão comprometidas pela submissão a princípio ultraconservador. Confesso a vossas excelências que a traição, as agressões verbais e a violência do preconceito me assombraram. O senhor acha que a presidente Dilma termina na tela em 2018? Eu espero que acabe hoje, infartado ou com câncer, de qualquer maneira. Não luto pelo meu mandato ou por apego ao modelo. Luto pelo povo do meu país, pelo seu bem-estar. Se não come água, quando você aqui não vem bater para casa, bateu de feijão, né? Lutei por uma sociedade onde não houvesse miséria ou exclusão. O Brasil está quebrado, chefe. Eu não consigo fazer nada. Quem acredita, luta. A minha especialidade é mandar, pô. Sou capitão de artilharia. Vai comprar vacina. Estou falando aqui na casa da tua mãe. Todos nós seremos julgados pela história. Fora Bolsonaro, né? Tá claro que esse golpe aí foi a maior canalice da história do Brasil, né? Nunca tantas pessoas das classes dominantes se juntaram para causar tamanho dano a um país, né? E aí o resultado tá aí, 600 mil mortos, economia arruinada, Brasil mais pobre do que em 2013, genocidas no poder, máfia, dinheiro em paraísos fiscais. Paulo, acho que é importante, né, a gente ressaltar aí os alertas feitos pela Dilma 5 anos atrás. E é muito importante fazer isso hoje, porque a gente forma a consciência pelo estudo do passado, pelo estudo da história. E esse vídeo maravilhoso, preciso, absolutamente didático, ele nos mostra aonde chegamos, por que chegamos e por que não devemos aceitar o que está aí. Como diz a Dilma, quem acredita, luta.
e a reação dela no dia que ela está sofrendo um golpe de Estado que era impensável no Brasil, de uma Constituição como a de 1988, impensável após a vitória legítima que ela obteve, que ela tinha acabado de obter menos de 2 anos antes, é realmente impressionante. Eu confesso que eu fiquei emocionado a ver o depoimento dela, as falas dela, e claro, o contraponto do Bolsonaro é muito importante para a gente ver o perigo que está aí. É imperdível. Eu li que já está tendo, eu vi ali um sinal de muitas visualizações. Eu tenho a impressão que vai explodir, porque é uma aula de história em poucos minutos e com muita clareza. É isso aí. Alex, muita destruição, né? 5 anos de destruição de um país. Passo para você para a gente fechar essa primeira parte aqui do Bom Dia. Diga lá. Poxa vida, destruição, a gente não imaginava, né? O que ia acontecer, porque era tudo tão tenebroso, mas chegar a esse ponto que nós chegamos, né? Agora, é evidente que a Dilma está na história, né? A Dilma está nos livros de história e o Bolsonaro está na lata de lixo da história, né? Essa que é a diferença. O problema é que ele, né, jogou os brasileiros junto, porque é inevitável, né? Quando ele se joga no abismo, ele joga todo mundo nesse abismo, né? Exatamente. Vamos ver como é que a gente sai dessa, né? Obrigado, Paulo. Obrigado, Alex. Vou trazer aqui a Gisele assinada. Diga, Paulo. Só um pedido. Onde está esse vídeo? Quem quiser reproduzir, passar... Está todo mundo perguntando. Isso aí tem que explodir. Esse vídeo está no 247, está na segunda matéria da Home, mas está no Twitter do Paulo Pimenta. Está no Twitter. E a gente vai subir também no canal dos cortes ali. Obrigado, Paulo. Obrigado, Alex. Vamos seguir lá. Valeu, gente. Abraço. Bom, trazendo aqui Gisele. Bom dia, Gisele. Tudo bem? Bom dia, Léo. Bom dia a todas e todos. Tudo bem, você? Chegou a ver o vídeo da Dilma? Cheguei, nossa, demais. Inclusive, eu ia entrar dizendo isso, que os comentários, o pessoal aqui no chat está querendo esse vídeo para compartilhar. Bem forte. Bom dia, Sinara, tudo bem? Bom dia, Gisele, bom dia, Leonardo, bom dia a todo mundo que está nos assistindo aí. Bom dia, Sinara. Deixa eu só aqui bloquear um bolsominion, porque, na verdade, a gente está agora no YouTube, até peço o pessoal que está assistindo pelo Facebook. O que acontece? Quer dizer, a gente está com um ambiente mais tranquilo no YouTube, porque as pessoas têm que ser inscritas há pelo menos 20 minutos. Então, às vezes, ali no Facebook, há uma concentração maior de agressores, né? E não dá para tolerar, na verdade, apoiadores do nazifascismo no Brasil. Então, a gente aqui está bloqueando. Ontem estava, não sei se vocês viram o Augusto, 2 dias atrás, o Augusto Nunes defendendo o direito de ser fascista, né? Uma coisa desse tipo. Não, se alguns podem defender isso, temos também que ter o direito de defender. Chegou a esse ponto, o Brasil está nesse ponto. É, vou deixar vocês já, mas eu queria só trazer um tema, não sei se a Sinara conhece, você também, Gisele, o canal Flow, né? Antes aqui a Noélia pede esse vídeo no canal dos cortes, já passei para o nosso querido editor Ebert. O problema desse vídeo, eu vi o vídeo da Dilma, muito bom, é que para nós, por exemplo, compartilhar no Twitter é complicado porque tem trechos que são da mídia corporativa, né? E eles derrubam, eles pedem direitos autorais e acabam derrubando. Já tive altos problemas com isso no meu Twitter. É, pode ser, tem que ter esse cuidado também. A Juliana está dizendo que não tem maturidade para ter Twitter, Sônia está nos apoiando aqui, mas eu queria perguntar, não sei se vocês conhecem, o canal Flow. Você conhece o Flow, Sinara? Sim. Conhece também, Gisele? Conheço. E interessante, eu estava vendo nos trends ontem, né? Eu nunca parei para ver, para falar a verdade, mas o Freixo deu uma entrevista para esse canal e as pessoas estavam falando do tal do Monark, que é o apresentador. Aí toda vez que alguém dá uma entrevista para o Flow, né? O que acontece nos dias seguintes? Porra, mas esse cara é muito burro. Tem 2 neurônios, 3 neurônios e aquela coisa toda. E eu vejo muitas pessoas supostamente progressistas ou do campo progressistas valorizando muito quando vão a esse canal, levantando a bola, porque de fato tem um alcance muito grande, né? E aí eu fiquei refletindo assim, algumas pessoas dizendo, olha, não sei se esse Monark de fato burro, como dizem, ou se ele se faz de burro, ou se ele espelha uma grande maioria da sociedade e coloca um desafio para a comunicação. Porque hoje é o seguinte, quer dizer, olha, as pessoas podem ser comunicadores, o cara abre uma câmera, tal, tem um equipamento legal, e
o alcance não é determinado, vamos dizer assim, pela qualidade jornalística ou pelo preparo das pessoas. Às vezes até por fatores aleatórios ou até pelo fato dele, de fato, espelhar um segmento grande de uma juventude, da sociedade, etc. e tal. A questão que eu queria colocar é se políticos progressistas devem levantar ou ajudar a levantar esse tipo de canais. Também não sei se eles levantam, porque esses canais já são muito grandes, mas se eles devem legitimar esse tipo de colocação, esse tipo de debate ou de diálogo. É uma dúvida que eu tenho e eu fiquei intrigado, queria passar para você, Sinara. Como é que você vê isso? Aliás, só antes da Sinara falar, né, a grande polêmica de ontem foi a discussão sobre as armas, né? Isso repercutiu muito. Que houve uma comparação ali com um carro, né? E que não, o carro não é feito para matar, o Freixo disse. Você não sai com um carro para matar pessoas. E aí o Monark disse, mas você não sai com a arma também para matar pessoas. Aí o Freixo falou, mas você sai para quê, então? Assaltar? Para dirigir? E aí essa foi a grande. Ai, que cara idiota. Ele é muito reaça. Eu até brinco que eu sempre preferia a Calói do que a Monark. Brincadeira. Eu tinha uma Monark vermelha. Brincadeira, porque eu tinha uma monareta que era bem bacana, eu prefiro a bicicleta. Esse cara é bastante reaça. Agora, eu sempre defendi, Leonardo, que a gente tem que fazer igual a música do Milton Nascimento, sabe? Tem que ir onde o povo está. Se tem audiência, eu acho que o político de esquerda deve ir onde for chamado, a não ser em canais de fake news. Aí é o meu limite, entendeu? Eu acho que não dá para ele ir no Terça Livre, mas se tem um programa como desse idiota do Monark, ele vai lá e eu acho que o Freixo se saiu muito bem, né? E ainda conseguiu ficar nos Trending Topics ontem. Eu não assisti. Eu acho esse cara o ó do Borogodó, esse Monark. Eu vi uma entrevista uma vez com o Danilo Gentili no Flow. Não sei se vocês viram, era uma coisa bizarra. O Danilo Gentili chegava com umas mulheres que ficavam ao redor dele sentando no colo, servindo cafezinho, uma coisa tão nojenta. Então, assim, eu não sou entusiasta, não, mas eu acho que todo artista tem que ir onde o povo está. Mas isso coloca um desafio. Exato, paralelo. É interessante que isso coloca, na verdade, um desafio na comunicação, né? Porque, por exemplo, são figuras que jamais seriam, por exemplo, se tivesse o filtro da mídia tradicional, eles jamais seriam comunicadores. Exato. Eles não teriam ali rompido a barreira, mas como agora não tem mais barreira, todo mundo vira comunicador, alguns constroem audiência. É a mesma história do Manhattan Connection com o Haddad, lembra? Ah, o Haddad foi, devia ir, não sei o quê. Eu acho que o Haddad deu um banho naqueles caras. Ele simplesmente destruiu o Diogo Mainardi. Então, assim, eu acho que vale no frigir dos ovos, eu acho que valeu a pena, né? Acho que nesse caso da que a Gisele está contando do carro e da arma, eu acho também que valeu a pena o Freixo ter ido. É legal. O Zé Neto está dizendo que o Henry Bugalho estava pé da vida com essa entrevista e tal. A única coisa que me incomoda não é nem dar entrevista, não, mas é a maneira como babam para esse tipo de comunicador, né? Tem uma certa babação. Fui no Flow, vou no Flow, vou fazer isso. Quer dizer, parece que eles estão indo ali pro, sei lá. E acabam ajudando a levantar, né? Eles levantam, eles legitimam. Com a gente, né, Leonardo? É porque eles não fazem isso. Quer dizer, esse é um ponto. Não é uma crítica pessoal ao Freixo, não gosto do Freixo, tá? Não é nada disso. Mas não existe, por exemplo, assim, vou falar com a Gisele, vou falar com a Sinara, vou falar com o Léo. Quer dizer, então existe uma babação. Ao reacionarismo, né? Então isso é uma questão, é curioso. Mas tem uma coisa que é, né, assim, por mais reaça que ele seja, eles têm lá 3 milhões e 300 mil inscritos. Mas eles estão promovendo, eles ajudam a promover, né? E eles não fazem... Não, então, mas eu digo, o Flow já era grande, né? Não, já era grande, mas assim, mas eles são legitimados, cada vez mais legitimados pelos políticos de esquerda, porque, assim... É muito comum, como na verdade a mídia independente ela é carimbada como mídia engajada, política, pela mídia convencional, você não vê os políticos de esquerda fazendo o que fazem com esses canais em relação aos canais independentes. O sistema bolsonarista de comunicação ele foi criado assim, né? Com ele se autopromovendo. Né? Não existe vento, quer dizer, eles não sopram a favor da mídia independente. Então,
tem algo aí para ser. É, exato. Nesse ponto, eu concordo completamente com você que eles não nos prestigiam como deveriam, né? Outro dia tinha uma. Eu estava anunciando alguma coisa lá no Twitter e uma menina falou assim. Era uma entrevista. Ah, eu vou. Ah, já lembrei. Um amigo de teatro estava lançando um livro e me chamou para fazer o debate, né? Aí eu falei: hoje eu vou ter um papo de teatro com o Ney Piacentini e tal. O único comentário da pessoa era: vê se não deixa tocar o celular dessa vez. Cara, olha só, em um ano ou mais que eu estou fazendo lives, o meu celular deve ter tocado por acidente umas duas vezes. A pessoa só lembrava disso. Eu fiquei brava, dei bronca, sabe? Porque a gente está aqui. A gente está aqui nesse sacerdócio de ficar o tempo inteiro. Vocês acham que isso... Ó, eu estou com uma dor no maxilar de tensão. O que vocês acham que é causada pelo quê, né? A gente vive na tensão. Isso que você falou é importante. Por exemplo, tem uma luz aqui na minha frente que eu não acendo mais. Estava me fazendo mal. Prefiro ficar no escuro. Né? Então, estamos aí, todo dia. Mas vou deixar vocês, vou caminhar. Tem que prestigiar e valorizar. Modéstia à parte, tem que prestigiar e valorizar mesmo o que a gente faz. Exatamente. Valeu, gente. Obrigado. Tchau, Leonardo. Boa caminhada. É, mas tem uma coisa que não tem como negar, né? O eleitor está lá, o eleitor jovem, sim, e eles querem chegar nesse eleitor. Então, em quais canais eles vão... falar, né, em que lugares eles vão estar para que esses eleitores ouçam. Então, eles sabem qual é o público do 247, eles sabem qual é o público da Fórum, enfim, da TV Democracia, e sabem o alcance que tem o Flow e sabem quem são as pessoas que ouvem. É a história de falar fora da bolha, né, Gisele? É a história da furar a bolha. E exato. O Freixo quer ser governador. Então, assim, acho que é uma situação que não tem muito como fugir. O canal já está consolidado e, ok, não ter babação de ovo, acho que é uma postura, né? Eu não vi o Haddad, por exemplo, fazendo babação de ovo, mas ele não quer ser governador de São Paulo? Então, como é que ele vai influenciar e falar com os jovens que já ouvem o Flow e vão continuar ouvindo? Mas o Haddad pode estar lá ou não. Ou ele pode dar espaço para... alguém de direita, alguém que não esteja interessado em falar coisas positivas sobre política, né? Acho complicado também não fazer essa identificação, né? Essa é uma realidade. O público está lá e é um público grande. O João Batista está dizendo aqui que o Ciro divulgou o Flow. O Ciro foi lá também. Enfim, tem um crescimento muito grande e tem um fenômeno, né? Esse cara se discute a qualidade do comunicador, mas não dá para tirar o fato de que tem esse número de inscritos e que criaram coisas inovadoras e que chegaram ao público muito grande na internet. Gisele, só um minutinho, que estão tocando aqui na porta. Você me tira só um segundinho? Vai lá, te tiro aqui. Enquanto isso, deixa eu ler uns apoios que chegaram aqui. Teve aqui um superchat do FC, será que é Futebol Clube? E da Ângela Ireno, de São Abjetos, o Flow. Porém, tem grande público jovem. Talvez por fumarem maconha... calma aí que eu perdi. Talvez por fumarem maconha e beberem. Para os progressistas, é um alcance diferente. Juliana Aparecida disse: Nara, estou igual a você, com dor no maxilar. Gilberto Cruvinel: quantos seguidores, entre aspas, dos canais de direita são robôs? Aqui tem muito orgânico, né? Eu acho que nesse caso não é um, como a Sinara disse, né? Não é um terça livre, né? Tem audiência orgânica mesmo. Suzana Tia. Os caras fumam maconha? Eu nem sabia. Eu não sei se fuma no ar, também não acompanho tanto assim, eu vejo trechos, né? Eu não vejo as entrevistas inteiras, eu vejo o que circula, por exemplo, o Freixo cortou vários trechos da entrevista e colocou no Twitter dele, então eu vejo essas coisas, assim, a repercussão. Mas eu não sei dizer se eles fumam no ar. Agora, eu vi um tweet ontem que eu achei engraçado, que é o Monark, ele queima o filme da maconha, ele prejudica a imagem da maconha. Totalmente, já fiquei assim, nossa, você vê, né, que essas coisas são muito relativas, né, a gente não pode julgar, tem maconheiro idiota, reaça, tem gente que
contra a maconha, mas não é. Realmente, tem de tudo nesse mundo. Ó, o Vento na Oliveira está dizendo, eles fumam maconha ao vivo, nada contra. A Mônica diz também, fumam sim e bebem pra caramba. É, isso, enfim, é ruim, até porque se a gente está falando que é um público jovem, fica essa exaltação, né, ao álcool. Ah, como a gente é moderno, a gente enche a cara e tal. O Gilberto Cruvinel tinha perguntado quantos seguidores. A Suzana Trini está mandando um superchat que eu não vou ler, mas pode mandar mais aqui que a gente vai agradecer. É, a Juliana Aparecida diz... Ah, ela disse que está com dor no maxilar também, o Sinara. Paulo Sérgio Nunes. Haddad já foi lá também, mas não lacrou. E o Cadu Lacerda, o maior empresário de circo dos Estados Marília Unidos. Marília do DCM é especialista no maxilar. Vou procurar ela, olha só. Ela é dentista, não é? Eu fui no dentista esses dias, ele passou um negócio. Ontem eu passei 24 horas com um negócio aqui para melhorar, mas enfim, deixa para lá. O Diogo diz que ele fuma, mas a maconha não é o que torna ele burro. Tenho certeza que não. Enfim, acho que o Cadu Lacerda já tinha sido lido aqui, que foi da conversa anterior. Agradeço todo mundo que chegou aqui. Agora, o Léo estava falando de comunicadores, né? De essa mudança de esfera de comunicação. O que é a imprensa institucionalizada e o que se passa na barreira, etc. E aí a gente vê um escândalo do tamanho desse das offshores, né, Sinara? E que estou vendo que você está tweetando bastante sobre isso, e que não passa nessa barreira. Ou seja, há uma outra forma de se comunicar, que é aqui onde a gente está, e que essas coisas não ficam mais impunes, né? Você vê, se fosse alguns anos atrás, acho que bastante, vários anos atrás, né? Sei lá, uma década atrás, as pessoas continuariam inertes, conformadas com o noticiário que estaria saindo na imprensa. E hoje o barulho é tão grande que a Folha hoje está sendo cobrada pelos assinantes. O Rodrigo Viana, por exemplo, publicou uma carta aberta ao Valor Econômico dizendo que não aceita essa postura, né? De, ó, vocês não vão cobrar. Hoje de manhã eu estava ouvindo um podcast do G1, mas cheio de dedos para falar do Guedes, que possivelmente, supostamente, ele pode estar cometendo algo imoral. O suposto ministro da economia, né? É quase isso, né? O suposto ministro da economia, Paulo Guedes. Não, eu acho o seguinte, o que me incomoda mesmo, Gisele, é a postura dos jornais de separar, né, de diferenciar. Nós fazemos jornalismo de esquerda, somos jornalismo militante, né? E eles, eu não sei baseado em que critério, são jornalismo profissional, porque, né, diploma não é, porque eles entraram no Supremo e conseguiram derrubar a obrigatoriedade do diploma para jornalista. Então, eu não sei qual é o critério do jornalismo profissional deles, porque se nós somos militantes do MST, dos Sem Teto, dos pequenos agricultores, dos negros, dos povos indígenas, das populações periféricas, das mulheres, eles são militantes do agronegócio, eles são militantes do mercado financeiro. Então, militância por militância, eu prefiro a minha. Eu prefiro a minha. Porque o que a Miriam Leitão e o pessoal que está defendendo o Guedes está fazendo é militância do mercado financeiro. Essas pessoas estão militando pelo mercado financeiro. Porque não é possível que a mesma notícia que saiu na capa dos principais jornais do mundo, no Brasil, não saia nada, né? Não saia nada, não saiu nada na Folha, saiu uma notinha no Estadão. Então, assim, eu acho uma vergonha para a profissão, né? Como diz o Jacquin, Eric Jacquin, vergonha de la profession, pelo amor de Deus. Como é que pode um negócio desse, gente? Notícia é notícia. Puxa saquismo de ministro da Economia que faz o que eles querem, é outra coisa. É, obviamente que isso é notícia. Me deixou estupefata a Miriam Leitão já dizer que o dinheiro do Roberto Campos e do Guedes no exterior tem origem ilícita. Como assim? De onde ela tirou isso? Como é que alguém pode... Eu não posso afirmar que o dinheiro do Paulo Guedes e do Roberto Campos Neto no exterior é ilícito, certo?
Por quê? Porque eu não investiguei. Então, da mesma maneira, ninguém pode dizer que é lícito porque não investigou. Nós não sabemos a origem do dinheiro. O que nós sabemos é que desde que o Paulo Guedes assumiu o Ministério da Economia, ele ganhou 16 milhões de reais com as altas do dólar que ele mesmo propiciou. Né? Isso está vedado pelo Código de Conduta das Autoridades Públicas. Você não pode se beneficiar e ganhar dinheiro com uma decisão sua. Eu falei ontem para o Eduardo Moreira, quando uma pessoa usa um amigo, um conhecido, que é autoridade do governo para ganhar dinheiro, isso se chama ter acesso à informação privilegiada. O que o Guedes e o Roberto Campos Neto fizeram é praticamente um inside job. Né? Eles estão dentro do governo, eles não receberam informação privilegiada, eles são a própria informação. Isso, eles produziram a informação. Então, assim, o inside job é um trabalho interno, né? É uma coisa que se faz de dentro. Eu acho que é praticamente isso que eles fizeram lá, e obviamente que sim, tem que ser investigado. E eles não deveriam estar mais no governo. Se fosse um país sério, eles teriam saído hoje, na hora que isso foi divulgado. Né? Esse código de conduta das autoridades públicas veta que autoridades na posição que eles estão tenham contas no exterior e fim de papo. Não tem o que discutir. Ah, é só imoral. Que isso, gente? Como é que a gente vai ver as pessoas? Imagine, eu fico com a pergunta que eu vi hoje. E se fosse Guido Mantega, Gisele? E se fosse o ministro da Fazenda do PT que descobrissem uma conta no exterior? E olha que vasculharam, viu? Vasculharam a vida de todo mundo e não acharam nada. Vasculharam a vida do Lula todo e não acharam um real em conta no exterior. Ó, você sabe que eu estava lendo aqui relembrando o caso da CC5, num artigo aqui no Brasil de Fato. Vou até compartilhar a página, chama Maior Escândalo Financeiro do País, completa 20 anos de impunidade, foi publicado em 18 de dezembro de 2019 pelo José Máscio, no Brasil de Fato do Paraná. E aqui diz, deixa eu ver se eu acho o trecho aqui, dizendo que a Folha de São Paulo, na época, já tratou o caso de forma bastante blindada, né? Então, assim, ó, preservar o empresariado nacional era, e hoje isso é evidente, uma tentativa de vários setores, da imprensa inclusive. A Folha de São Paulo não fugiu à regra. Em 16 de setembro, em um texto em que omitia propositadamente os nomes dos envolvidos nas remessas, né, lembrar as contas CC5, que tinha uma lógica parecida com as de paraísos fiscais. O jornal se escudou atrás de um parecer jurídico. Aí o trecho da nota da Folha era: vale destacar a nota de rabicho no texto da Folha. A Folha decidiu não divulgar o nome das pessoas físicas, aí o jornal se justificando, ou jurídicas que fizeram remessas CC5 justamente pela dificuldade em separar quem utilizou de forma legal o mecanismo e quem lavou o dinheiro. Isso é conversa para boi dormir, né? Só para não divulgar a lista. Então, isso não é de agora, né? Aí depois vieram os Panama Papers, tem vários papers, né? Tem os HSBC. E tem parece que tem um pacto aí, né? Porque os grandes empresários, os milionários brasileiros, todos têm essas contas, né? Então, por que que os donos de veículos não querem tratar desse assunto? Porque é um assunto pessoal, né? Exatamente, não. E assim, a gente tem que lembrar sempre que a mídia, que eu chamo de mídia comercial, ela é defensora do status quo, ela vai fazer o tempo inteiro essa jogada, se ilude em pensar que ela vai fazer diferente. Infelizmente, desde a época da ditadura, que acabaram toda a imprensa operária do Brasil, né, que era a imprensa contra a ditadura, a imprensa dos sindicatos, a imprensa, qualquer imprensa que fosse de esquerda no Brasil, eles acabaram com a ditadura. E aí, os jornais passam. Eu falei o celular hoje, ele tocou, tá vendo? E aí a imprensa, como não tinha, na ausência de gente como nós, eles fingiram para as pessoas que eles eram progressistas, né? Apoiaram as diretas, depois de terem apoiado a ditadura e tal.
E aí, quando nós surgimos, nós, os jornalistas progressistas com a internet, eles começaram a nos chamar de blogs sujos, de sujos. Por quê? Porque eles estavam desacostumados a ter, inclusive, concorrência, né, Gisele? Porque a gente não pode esquecer que nós fazemos concorrência a essa mídia comercial que promove o status quo e que age contra o trabalhador, né? O trabalhador não pode ter a ilusão de que essa imprensa o protege ou o defende, né? Tanto que, quando tem manifestações, nós somos sempre os vândalos, os desordeiros, enquanto as manifestações dos verde e amarelos são consideradas pacíficas, fazem foto com o policial, né? Então, assim, eu acho que, de certa forma, é bom que essas máscaras caiam, que as pessoas percam as ilusões de que tem algum progressismo na mídia comercial. Não tem. Eles são defensores do capital, do status quo, nunca vão admitir que nós tínhamos um governo popular que era bom para o país, que era bom para o país, era bom para ricos, era bom para pobres, era bom para todo mundo. Eles nunca vão admitir isso. Agora é interessante, né, Sinara? Porque, de certa forma, a imprensa também entra numa pauta comportamental que é mais progressista. Você vê, você assiste a Globo, a programas de entretenimento ou programas de jornalismo também, e tem muitas questões relacionadas ao antirracismo, à violência contra a mulher, a comunidade LGBTQIA+. Quem foi que escreveu a obra, que deu o discurso para o cara da Fundação Palmares? O diretor de jornalismo da Globo, Ali Kamel, escreveu porque interessava para ele, na época, falar contra as cotas. Então, ele disse que não existe racismo no Brasil. Agora que ele vê que angaria prestígio para os seus veículos contratar negros para comentar, eles contratam. Óbvio que a pessoa não vai querer deixar de comentar na Globo, mas eu digo para vocês que a razão é essa: angariar prestígio. É isso que eles estão em busca. Não é verdadeiro, né? Somos liberais nos costumes. São liberais nos costumes até o momento em que são desafiados dentro dos seus próprios jornais, né? É a mesma lógica das empresas que nos seus valores e no seu propósito não combatem o racismo, mas aí abrem um processo seletivo e divulgam e fazem comercial daquilo e marketing daquilo para contratar negros. No fim das contas, é melhor do que fazer um processo de trainee que só vai entrar brancos. Claro que sim, porque dá oportunidades para quem está sem... Enfim, por todas as obviedades, né? Porque aquelas pessoas teriam menos oportunidades num processo de trainee que não fosse dedicado a negros, ou outro processo seletivo. A questão é o quanto isso faz bem para a imagem da empresa, né, dentro do capitalismo, porque hoje é essa pauta que está sendo colocada. Por isso que, dentro do feminismo e dentro da pauta antirracista, essas ações são tão criticadas, né? Porque não saem do capitalismo, elas estão ali dentro, elas não mexem com o sistema. É simplesmente colocar palestras dentro dessas empresas, muitas vezes. O que é melhor do que nada, né? É claro. Mas acho que tem que ser visto como um todo, né? De forma crítica. Né? Por exemplo, ontem aconteceu uma história. Eu até comentei no Jornal da Fórum ontem. Elon Musk é dono de uma empresa de carros elétricos, que são considerados uma coisa maravilhosa para o meio ambiente, ou seja, atende a pauta liberal em relação ao meio ambiente. Ele acabou de ser condenado num processo de 137 milhões de dólares por racismo. Você está vendo as contradições do liberalismo de direita, da direita liberal progressista, digamos assim, né? É muito discurso, mas na hora do vamos ver... Se você não olha a história inteira, né? Você fica com a parte dos carros e acha ele um cara... Não bom sabe dia. Que ele deu o golpe na Bolívia, né? Não sabe que a empresa dele tem práticas racistas e tal... Deixa eu só comentar um negócio aqui. A Adriana Freitas está falando: Sinara, não esquece de informar, não acho sua entrevista com o Falcão.
Beijo para vocês, meninas lindas, que representam o gênero. É que, Adriana, não aconteceu ainda a entrevista com o Falcão. O Falcão estava no interior do Ceará e ele remarcou a entrevista para essa sexta, tá? 17 horas. Que Falcão? O Falcão Brega. Ah, é? Menina, você tá, hein? Divertido, né? Ele eu acho ele, os tweets dele maravilhosos sobre política. E aí eu estou com esse programa que eu chamo Programão da Fórum na sexta, que é uma parte é política e outra é cultura, né? Uhum. Aí na primeira parte eu vou entrevistar o Kennedy, que eu nunca entrevistei, nosso amigo Kennedy Alencar. Uhum. E aí na segunda parte vai ser o Falcão, o cantor Falcão. Kennedy é demais, super gente boa. E tenho que assistir a Fernanda Takai ainda, que você entrevistou semana passada. Ah, foi muito legal, foi bem legal. Lindo, emocionante. Cadu Lacerda está me cobrando aqui, disse que eu não li o superchat dele, já vou ler, Cadu. E a Mara Regina dos Santos, ela diz, bom dia, eu valorizo o melhor jornal do Brasil, a TV 247, sou membro há 2 anos, mas vocês é que não leem as minhas mensagens. Então tá aqui, tô lendo a Mara Regina, que a gente estava falando do Flow, né, sobre valorizar, e ela fez esse comentário, então botei na tela e tá lido aqui, Mara. E o superchat do Cadu era o seguinte, peraí, deixa eu achar aqui. 17 horas, o pessoal está perguntando aqui que horas. 17 horas, sexta-feira. Legal. O Cadu diz, o maior empresário de circo dos Estados Unidos, P.T. Barnum, dizia no século XIX que ninguém jamais perdia dinheiro por subestimar a inteligência do público. Web é um circo. E deixa eu ver o que mais chegou aqui. Ruth Nassib diz, bom dia a todos. Sinara, peça ao seu dentista uma placa de bruxismo, você deve ranger os dentes. Cheguei até a amolecer os dentes pelo estresse. Na verdade, eu estou travando a mandíbula à noite. Travando. Pode ser isso mesmo, pior. O bruxismo não é só ranger também, é morder, é o meu caso. Eu não ranjo, mas eu tenho essa placa aí, que é acordar com dor de cabeça porque dormiu mordendo, né? Sem perceber. E morde sem dormir também, enquanto faz outras coisas. Nossa. Só se concentrar em alguma coisa. Assim, ó, eu tô tentando assim, ó. Isso. Toda vez que eu penso em alguma coisa ruim, eu faço... Ai, meu Deus, não posso morder. Mas é difícil, a placa ajuda a relaxar. O Pedro Antônio Cândido, que está sempre aqui com a gente, diz um viva ao grande Vito Gianotti, com sua comunicação popular pelos trabalhadores. Viva o NPC e a querida jornalista Cláudia Santiago. Fica aqui a lembrança sobre comunicação, né? Isso que a gente está... Jornalismo operário que eu estava falando, né? É. Paulo Eduardo diz aqui, eu não assisto só se houver repercussão na mídia alternativa com quem colabora. É isso aí. Agora, a gente estava falando sobre a cobertura em relação às offshores pela imprensa. Saiu também uma cobertura... no mínimo curiosa, né, que é essa de divulgar a pesquisa Quest do Lula, de que a maioria dos brasileiros considera o Lula a melhor pessoa, né, o mais apto para combater a corrupção. Isso é muito legal. E aí a Veja dá como incrível. Incrível seria o contrário, né? Seria se não fosse, né? Agora, e quando o Lula foi inocentado, não saiu nenhum incrível, né, que isso, aquilo ia contra a narrativa que eles deram até aquele momento, né? Eu vou dar essa notícia no meu site, vou dar o título assim, duplo twist carpado. Isso. Porque isso sim é girar, né? Isso sim é girar, né, Gisele? Imagina, o cara que foi perseguido como se fosse corrupto, agora é considerado mais apto a lidar com a corrupção do que aquele... Ai, não vou nem... Gente, eu não consigo adjetivar uma pessoa que destruiu o Brasil. Não consigo adjetivar. E Sérgio Moro e Deltan Dallagnol destruíram o Brasil. É isso aí. Tem aqui mais comentários chegando. A Rinalda Tenório diz, mídia comercial ignora as pautas humanistas e atua na criação de mitos para a manipulação do povo. Por exemplo, a questão da desigualdade não é o principal tratado, né? Trata muito como personagens, né? Como algo vem trazer uma história, etc. Mas, como você disse, não é uma disruptura, não é algo que eles querem que o sistema
mude completamente, né? É... E o Gilberto Cruvinel está falando aqui, Sinara, convide a Marilena Chaui para o seu programa. Eu vou convidar, boa ideia. Eu não sei se eu estou à altura da Marilena Chaui, né? Lógico que está, né? Claro que sim. É, agora, o Sinara, tem uma notícia que eu vi aqui hoje, que é a demissão, né, a folha que deu aqui, pelo Márcio Frias, né, da Cultura. Mário Frias. É, de 174 pareceristas da Lei Rouanet, né, e que eles disseram que nem estavam sabendo dessa demissão. É, o argumento, né, da Secretaria de Cultura é que eles não estavam conseguindo contato com essas pessoas, não estavam conseguindo se comunicar. E aí a Folha entrou em contato com pelo menos 3 que foram demitidos, que estão na lista, e eles falaram assim, a gente que não consegue se comunicar com eles desde 2017, ou seja... desde o governo Temer, não é nem o governo Bolsonaro. Isso é uma perseguição descarada, né? Completamente. Totalmente, totalmente. Eu ouvi as pessoas comentando essa história com uma foto dantesca das pessoas que dirigem a cultura no Brasil hoje com armas na mão. É uma coisa assim, realmente, a gente está numa situação que está ficando muito triste, né? Muito triste. Ontem eu vi que um maluco lá dos Estados Unidos foi preso com uma SUV suspeita em frente à Suprema Corte. A época de falar acabou. É o mesmo discurso que a gente vê aqui, né, Gisele? Uma coisa violenta, né? É, eu vou publicar hoje no Socialista Morena um artigo que se chama... Ele já está aqui porque ele foi traduzido. Os sintomas de que os Estados Unidos estão transicionando para uma violenta oligarquia. Né? Coisas pequenas do dia a dia. Eles estão entrando lá numa guerra em relação à questão das máscaras e da vacina. Né? Aqui no Brasil existe esse discurso anti-máscara e anti-vacina, e já causou suas vítimas também, mas eu acho que não se consolidou tanto quanto lá a questão da vacina, né? Porque a vacina no Brasil é uma coisa tão natural, né, Gisele? A gente se vacina sempre, então a saúde pública brasileira sempre investiu nas vacinas, desde a época dos militares, inclusive, então, acho que isso não se espalhou aqui, mas a história dos anti-máscaras está cada vez mais violenta nos Estados Unidos e as pessoas estão brigando e se matando na rua por conta dessas coisas comezinhas. E os especialistas estão percebendo uma mudança nas pessoas, na cultura dos Estados Unidos, similar ao que aconteceu na Alemanha nazista. Na Alemanha nazista. Então, assim, é muito preocupante o que a gente está vivendo, né? No Brasil, a gente... Ele até cita o Brasil, o articulista cita o Brasil e as milícias, né? Porque essa história das milícias, de pessoas armadas, prontas a descer o porrete em quem discorda delas, é uma realidade das sociedades fascistas ou pré-fascistas, né? Então, eu não sei onde é que a gente vai parar, eu não sei se isso é uma onda que vai passar rapidamente, né? Porque eles tiraram o Trump do poder, mas não acabou o trumpismo, assim como a gente vai tirar Bolsonaro do poder, mas a gente não vai acabar com o bolsonarismo. O bolsonarismo, a existência dele, eu acho que prescinde do Bolsonaro. É uma coisa na sociedade, são 30% de pessoas que concordam com essas teses de que a ditadura foi boa, que a população tem que andar armada, né? Que bandido bom é bandido morto. É uma coisa enfermiça, né? O Brian Mir, né, que estava recentemente nos Estados Unidos, disse que lá quem usa máscara já está sendo taxado por esse grupo mais radical, né? De esquerda. Então, assim, se você usa máscara, você é comunista. Não é nem de esquerda, exatamente. E sendo hostilizado na rua. Isso. A pessoa que usa máscara sendo hostilizada. Ele conta a história de um menininho que falou na escola sobre a máscara e os pais se burlaram dele.
os pais rindo da criança. Sabe o que é isso? Eu realmente... Aqui em Brasília, eu tenho falado muito com... comentado muito isso. Não sei, eu não vejo gente sem máscara. Não vejo. Eu mentiria se eu dissesse que eu vejo gente sem máscara. Eu não saio muito, tá? Mas eu vou na feira, que é um lugar onde tem bastante gente, normalmente. E tá todo mundo de máscara. É, então, assim, a questão da educação, sei lá, não sei se isso influenciou, mas o que me falam é que no Rio, por exemplo, que é terra do Bolsonaro, o pessoal não está nem aí, que parece que nem tem mais pandemia, né? Uhum. É, e o Rio quer tirar a máscara já, né? São Paulo pessoa... também já está discutindo essa história, mas o Rio está mais enfático sobre isso, não sei se é a questão turística que... eles querem trazer mais gente para voltar à economia, enfim, mas eles querem fazer isso já em novembro, né, o país. E a diretora da OMS dizendo que a qualquer momento nós podemos ter uma nova pandemia, né? É inevitável. Pois é, muito assustador. Aqui, comentários do Caio Batista, ele disse: Nara, se puder, comenta a entrevista da Gleisi Boulos e Freixo na Globo News. A cara da jornalista parecia a cara de quem chupou limão. Você assistiu? Falaram que a Gleisi foi super bem, né? Não vi. Eu vou procurar aí trechos. Eu vou dizer uma coisa para vocês. Eu nunca assisti a Globo News na minha vida. Não é possível, Sinara. Não tô acreditando. É, eu não tenho TV. É, não tenho TV. A TV mas aqui você nunca foi na casa de alguém que está passando a Globo News? Olha, eu nunca vi. Eu inclusive, passei uma vergonhinha com a Cristiana Lobo, com uma pessoa que sempre foi muito educada comigo. E um dia, a gente estava na época do Mensalão, ela fez umas fotos assim: ah, eu vou botar no não sei o quê. Aí eu falei, o que é isso? Ela falou, o meu programa. Eu morrendo de vergonha do fora que eu dei. Mas é fato, eu não sou uma grande fã do telejornalismo, como se faz no Brasil. Mas, sabe? Mas foi bom ela ouvir isso, né? Para saber que tem gente que ignora a Globo. Eu gosto mais de imprensa escrita, eu gosto mais de ler as notícias do que assistir as notícias, né? Assim, comentar com a gente é outra coisa, né? Mas eu realmente não tenho estômago para ficar passando mal assistindo o Globo News, gente. O Jornal Nacional é obrigação, é considerado obrigação do jornalista brasileiro assistir o Jornal Nacional. Por exemplo, para quem trabalha em revista semanal, você fica lá na sexta esperando o Jornal Nacional para ver se tem alguma coisa nova. Eu acho que foi a última vez que eu vi o Jornal Nacional. Porque realmente não... É, ou no Twitter, né? Quando repercute algo sobre... Ah, o Jornal Nacional noticiou a inocência do Lula. É, então vamos lá ver. Quanto tempo deu, né? Aí mas eu vou ver. Eu vou atrás, tá, gente? Eu vou atrás da entrevista da Gleisi aí na sexta, quando eu vier aqui com a Tereza e a Gisele. A gente comenta, tá bom, Gisele? Beleza. O Caio, então... Caio, volte aqui na sexta-feira... É, volte todos os dias, mas na sexta principalmente. Momê diz aqui no Norte, pouquíssimas pessoas ainda usam máscara, viu, Sinara? Tem alguns comentários chegando sobre isso. Sim. A Andrea Franco Marques diz, no meu trabalho está bem complicado, ninguém quer mais usar máscaras, triste. Não é popular, né? Por isso que acho que os políticos querem, né, os governantes querem mudar as regras para que, enfim, eles sejam... que tem uma boa imagem aí, porque as pessoas estão, muitas estão de saco cheio. Agora, eu acho um absurdo, porque assim, não é difícil usar máscara, né? Ah, tem gente que fica meio sufocado, tem gente que fica assim, ah, gente, é no meio da aglomeração, tem que virar uma cultura, e acho que é o mais simples que dá para se fazer, né? Em relação aos cuidados, é o que é menos difícil de se fazer, né? É usar máscara. Eduardo, pelo menos, sei lá, a relação pessoal aqui com a máscara, né? Não sei se tem gente que fica muito incomodado com isso. Eduardo de Menezes Macedo diz, isso não ocorre só nos Estados Unidos. Aqui em Fortaleza, no prédio dos meus filhos, uma moradora foi taxada de esquerdista no elevador por cobrar a outra do uso de máscaras. Então, tá aí, o discurso foi reproduzido já. E isso não é espontâneo, né? Isso é calculado. Eu ando de bicicleta quase diariamente...
de máscara. Aí eu fui andar com um amigo meu de São Paulo, ele falou assim, a gente tá na rua, não tem problema tirar a máscara. Mas acontece que eu já me acostumei tanto e tem outro fator, sabe? Da vantagem da máscara, vou dizer qual é. Eu já sei, é o sol. Protetor solar. Eu sei porque eu penso mesmo. É, você branquinha desse jeito, né? Eu ando de bicicleta também, mas com a bicicleta eu dou uma baixada, mas também porque assim, eu tô passando, não tem ninguém perto, né? E aí eu tô em movimento. Então, é diferente, é uma lógica diferente. Então, se tá correndo ou fazendo caminhada sem ninguém muito perto, não tem problema, né? Você ficar sem máscara. A questão é você estar perto das pessoas. José Carlos diz, João Pessoa, Paraíba. Olá, Sinara, sou um baiano que mora na Paraíba. Aprecio e acompanho há anos o seu trabalho. Sou um socialista moreno. Legal. Somos todos. A Quintiliano Guerra diz, ontem fui ao PS. Pronto-socorro, né? Tinha uma paciente sem máscara, tive de chamar o segurança que ficou inerte. Não, no PS é inacreditável, né? Heloísa Helena Costa diz, o Rio anda sem máscara nas favelas, infelizmente. Não, aqui também, nas periferias de São Paulo também. Mas mas não só, né? Nessas ruas que tem muitos bares, que tem baladas, é a rua inteira sem máscara. Não vamos colocar só na conta da periferia. Mas o pessoal usa máscara. Acho que quem vai nos bares à noite não usa. Não sai mais à noite. Aí eu falei até antes de terminar de ler o comentário dela, mas é exatamente isso. Não, nos bares é aquilo, né? As pessoas estão bebendo, estão com a cerveja na mão, e aí fica sem máscara. E a Maria do Socorro, que mandou aqui um superchat, que eu vou até ler, mas a Tereza está chegando aqui, a gente já vai falar aqui do Prêmio Comunique-se. A Maria do Socorro está pedindo votos. Espera aí, deixa eu ler o dela também. Prezados, bom dia, Gisele, por favor, vamos ao link, Sandra, enfatizar o segundo turno. Vi pelo chat, valeu a pena. Prêmio Comunique-se, Tereza Cruvinel, Joaquim. Valeu, isso aí. Peraí, deixa eu ver o que mais que chegou. Ah, tá, o Roberto Silva está dizendo aqui também. Prêmio Comunique-se até o dia 10 para votar. E é isso. E, Sinara, para a gente fechar... Deixa eu só dizer aqui, para vocês dizerem que eu estou exagerando, a Vânia Lúcia de Almeida fala, Sinara, eu também nunca assisti a Globo News. Aliás, não tenho televisão há 15 anos e passo muito bem, obrigada. Toda a minha informação eu escolho. Por isso, estou aqui no 247. Exatamente, Vânia! Você votou... Se identificou, hein, Sinara? Totalmente. Porque eu me informo, claro, leio sites brasileiros, leio sites de fora... Mas eu estou no digital impresso, no impresso digital. Esse é o meu... Digital impresso, adorei. Digital escrito, né? Digamos. Exatamente. Não sinto falta, não tenho... Minha TV eu uso para ver filme, não fica ligada em noticiário. No YouTube, sabe? Você não consome entrevistas, programas? Sim, mas eu vejo mais no laptop. Uhum. Na TV eu vejo mais filme, série, é mais uma desintoxicação. Eu uso a TV para me desintoxicar. Não, ótimo. E uma coisa que mudou minha vida é assistir vídeos na velocidade acelerada, né? Que você economiza tempo e, enfim, tem muita coisa para assistir, gente. É muita coisa para consumir. Então eu coloco lá a velocidade mais rapidinha e aí assisto com um pouco menos de tempo. A Kelly Silva diz aqui, eu já adotei a máscara como acessório, acho que será para sempre. Detalhe, eu moro em Duque de Caxias. Sinara, queria finalizar com o último comentário seu, eu queria que você falasse da CPI, desse escândalo Prevent, que hoje vai ser abordado novamente, né, com o depoente da ANS. E agora o que mais tem se falado é a Apvida, né, que tem um foco no Ceará e que também os médicos estão denunciando uma pressão para ter receitado o kit COVID. O que mais vai ser agora, né? São Rapivida, dores, né? Rapivida é um plano de saúde muito forte no Nordeste. Eu posso dar um depoimento pessoal sobre a Rapivida, porque, infelizmente, meu pai foi cliente desse plano de saúde. A gente pagou esse plano de saúde. Na hora que ele precisou fazer uma cirurgia... Eu tive que denunciar no Twitter para poder eles se mexerem, né? Porque eles não queriam fazer a cirurgia em meu pai de jeito nenhum. Isso foi na pandemia ou não? Não, foi anterior. Meu pai faleceu há 6 anos.
E aí, mas assim, a nossa, minha mãe tem um trauma horroroso desse plano de saúde, né? Horroroso, porque a gente passou maus bocados com esse Rap Vida, né? Não é anormal bolsonaristas, médicos, planos de saúde bolsonaristas, não é uma coisa que a gente se espante, né? Tendo em vista o que a Prevent Senior fez. Eu acho que ao lado de não sou coveiro, a frase óbito também é alta, concorre a visão, a uma das visões mais cruéis sobre a pandemia de coronavírus no mundo, né, Gisele? Macabro, né? É macabro você falar que óbito também é alta. Você apostar na morte do paciente, gente, é totalmente o contrário do que o médico deve fazer e que ele jurou fazer, né? Aqui, pelo visto, ao invés do juramento de Hipócrates, eles fizeram o juramento de hipócritas, né? Eu disse e repito que esse tipo de conduta explica o ódio aos médicos cubanos. Porque você nunca vai ver um médico cubano envolvido num pacto para matar gente em nome de um projeto de poder, né? Logo Cuba, logo os cubanos que dizem ah, eles são subservientes ao governo. Mas não a esse ponto, né? Não ao ponto de abrir mão da medicina em nome de um projeto de poder. Eu nunca vi uma notícia envolvendo o médico cubano dizendo que ele estava enfiando goela abaixo de ninguém remédio que não funciona em nome de ideologia. Você já ouviu falar em alguma coisa desse tipo? Seria até estranho, porque essa coisa mercadológica para eles não faz sentido. Não tem saúde privada em Cuba. Então, para eles não faz sentido vender um tratamento de saúde, né? Acho que é meio surreal até o médico cubano pensar nisso, né? Ah, como é que a gente aumenta os lucros, né? Evita internações e tal. É uma lógica que não existe, né? A saúde em Cuba é a saúde pública. Então, é a saúde que atende a população que tem que estar doente. Elogiada pela ONU, elogiada pelo mundo todo, né? Volta e meia são indicados ao Nobel da Paz pelo papel deles. São pessoas abnegadas que abrem mão de estar com suas famílias para ir pelo mundo salvando vidas. Salvando vidas! Médicos que matam gente não deveriam ser dignos de usar o nome de médicos, né? Uhum. Isso aí, Sinara. Então, a gente se vê na sexta-feira. O Rick Jurgel, não entendi o comentário. Vale ofender o ídolo de milhões de jovens, Sinara? Você entendeu de quem que ele está falando? Do Monark, não, né? Acho que... O monarca de quem que... Responde aí quem foi que eu ofendi, que eu ainda não entendi. Quem foi que eu ofendi, gente? Então, também não sei. Consegui pensar no monarca aqui, mas espero que não seja. Então é isso, Sinara. Muita gente falando aqui de Cuba. A Cis Brito diz isso em Fortaleza. Quem conhece sabe, né, sobre a Pivida. E gente contando experiências aqui pessoais. Você sabe que eu vou dizer para vocês que eu estou há... deixa eu ver quantos anos. Desde que eu saí da Carta Capital, em 2015, estamos em 2021, 6 anos eu estou no SUS. É. E como que tem sido a sua experiência? Não tenho plano de saúde. Em geral, eu faço a prevenção da ginecológica na minha médica, que é privada, né? Porque, em geral, os ginecologistas não aceitavam mesmo o plano de saúde. E, quando eu preciso, eu vou no hospital, vou na UPA. Tudo bem que eu tenho uma boa saúde, né? Felizmente. Mas, nossa, teve um dia que eu estava com uma dor aqui nas costas, que parecia um problema renal, e eu fui na UPA, o médico da UPA me passou um exame para fazer no Agarran, que é o Hospital da Asa Norte, fui lá e fiquei surpresa, Gisele, porque ficou pronto em meia hora o resultado do exame de urina, que coisa que se eu fizesse num laboratório privado,
demoraria alguns dias, né? Uhum. Ficou pronto na mesma hora, achei massa. E aí, quando eu preciso também fazer exames, esses exames que para ser mais rápido, eu faço numa clínica popular. Você sabia que existe isso? Clínica popular de exames? Um exame que custa, sei lá, R$300, normalmente a clínica cobra R$50. Então, é muito interessante, porque tem muitas pessoas do povo nesses lugares, né? Eu estou bem, assim. Muito bem. Isso aí. E terminar aqui com o comentário da Ana Amada, que diz: Sinara, você viu o último corte de cabelo da Jane Fonda? Vai ficar lindo em você. Bom, o corte da Sinara já está lindo nela. Ó, então, eu, na verdade, estou querendo deixar crescer. Eu cansei já do curto, então não vou cortar, não. Vai ficar assim. Vai ficar cada vez mais branquinho, mas as pontas mais escuras. Tá ficando bom, eu acho. Tá ótimo. Legal. Tá bom, Sinara, nos vemos na sexta, então. Vou trazer a Tereza. Beijão, aqui. Gisele. Beijão. Até sexta, gente. 9 horas, eu, Gisele e Tereza Cruvinel. Tchau, tchau. Isso aí. Tchau, beijo. Deixa eu trazer aqui, então, nossa querida Tereza Cruvinel. Tudo bem, Tereza? Bom dia. Bom dia, Gisele. Bom dia, comunidade. Bom dia. Comentário você aqui da... e a Sinara aí. Vamos lá. Carol Maia, denunciei aqui no 247 em setembro do ano passado o plano São Francisco aqui de Ribeirão Preto, comprado pela App Vida, receitando kit Covid como regra. Ou seja, ainda tem essas, né? As empresas que foram compradas por essas companhias maiores e que a gente nem está sabendo, porque são mais regionais, né? Vamos começar por aí, Tereza? CPI de hoje traz a ANS e que traz de volta esse escândalo da Prevent Senior. Agora, estavam até falando aqui, deixa eu lembrar aqui, a Marilene Galdino, ela diz, o depoente de hoje foi diretor no Ministério da Saúde, junto com Ricardo Barros, depois indicado para a ANS. Ontem eu estava ouvindo o Nassif falar com o Léo aqui na TV 247, era sobre o livro dele sobre a Veja, mas ele também falou sobre o escândalo Prevent Senior, e ele falou, agora vai questionar a ANS, não é essa isenção toda, né? Tem ali uma relação com o governo Bolsonaro. Como é que a gente pode olhar a ANS nesse momento de crise, neste momento de governo Bolsonaro também, né? Quem é a ANS hoje e se teria como haver alguma cobrança ou se é ilusão achar que a ANS seria imparcial nessa história? Não, é claro que não, mas assim, é preciso questionar essas agências públicas que existem, né, para fiscalizar a prestação de serviços à população e fazem o contrário, né, protegem os prestadores de serviços. Isso vale desde uma Anatel, né, serviços de telecomunicações. Quem é que consegue ganhar lá na Anatel uma reclamação contra uma operadora de telefonia? Sabe, difícil, eu já fiz e não consegui. Reclamação na Anatel, onde se diz que elas são capturadas pelos prestadores de serviços, né? Precisa entender o que é uma agência reguladora, né? O Estado delegou ao setor privado certos serviços. Então, você tem aí telefonia, transporte, você pode ter energia, né? São várias agências aí. Energia Elétrica, ANEEL, todas essas agências existem para fiscalizar esses prestadores que estão atuando em substituição do Estado, ou seja, deviam estar atuando em nosso interesse, né? E elas quase sempre atuam no interesse dos prestadores, né? Por isso a gente diz muito que no Brasil elas existem em todos os países, a não ser onde o Estado faz tudo, né? Raríssimos lugares, né? Mas elas existem agora com um grau de autonomia que aqui no Brasil perderam, elas foram capturadas, né? E o mesmo a gente pode dizer para a ANS. Então, o que é que a ANS? Ela tem que fiscalizar a saúde suplementar. Então, temos a saúde pública, o SUS, e a saúde suplementar, que são os planos de saúde. Ela existe para fiscalizar como é que nós somos atendidos por esses planos, né?
E a gente vê claramente por esse caso que isso não acontece. O Paulo Rebelo, atual diretor, ele foi chefe de gabinete do ministro, né? Do ex-ministro e deputado, hoje líder do governo, Ricardo Barros. Não era diretor-geral. Chefe de gabinete é um cargo muito importante. Ele é quase o rosto do ministro, o substituto do ministro, né? Então, tem essa relação que já vem aí do governo Temer, né? Depois, quando ele foi indicado, em algum momento, o governo Bolsonaro quis retirar o nome dele do Senado, retirar a indicação dele para diretor-geral da ANS. O PP e o Ricardo Barros moveram uma guerra para bancar a indicação dele. Ou seja, um diretor de uma agência que representa um grupo político, com todos os seus interesses econômicos, né, não pode estar muito do nosso lado. Né? Então, acho assim, muito pertinente. Agora, o que precisa ser, né, questionado? Onde que a ANS precisa ser apertada hoje? Né? Primeiramente, esse fato de não ter, dela não ter agido com presteza no caso da Prevent Senior. Né? A gente sabe hoje que alguns desses médicos que foram demitidos da Prevent Senior e que são responsáveis por toda essa denúncia, aliás, agora que eu soube que dois deles vão depor, né? Além da ANS, agora vai ter esse depoimento de dois desses médicos. Né? Vai. Uhum. Porque eles assumiram, né? Eles revelaram a identidade que estavam sob sigilo. Preservando. Como agora já são conhecidos, vão. Deram entrevistas e tal. Mas é bom ouvir de viva voz. Nós ouvimos a advogada deles, né? Aquele depoimento muito bom da Bruna Morato. Mas agora ouvir de viva voz deles mesmo vai ser muito bom. Né? Não, tanto que, desculpa, só um parênteses, Tereza. No relato que eles deram ao Fantástico, eu assisti, já vieram várias coisas novas nos relatos deles. O depoimento da advogada foi muito detalhado, como você disse, né? A gente entendeu perfeitamente, ela não ficou sem resposta, mas agora é a visão técnica também, né? De um profissional da área. Então, algumas vezes ela falava, não sou médica, mas os relatos que eu ouvi foram assim, assim, assado. Então, eles contaram coisas como, no meu dia a dia, o que tinha lá na minha sala, né? No consultório, uma recipiente ali com as embalagens do kit COVID. Eu tinha que receitar, porque senão ela ia ficar cheia. E como é que eu ia dar satisfação, né? Ia ficar descarado que eu não receitei. Então, eu tinha que receitar. E a gente era castigado, era punido, se não receitasse. E o que era essa punição? Ficar fora de plantão, aí você não recebe, seu salário reduz. E tudo muito velado, porque ninguém te fala que você está sendo punido, você está fora do plantão, porque é uma punição porque você não receitou o kit COVID. Você simplesmente sabe. Essas coisas a gente sabe, né? Trabalhar numa empresa grande, você sabe como é que funciona. Então, enfim, só para dizer que vai ser riquíssimo se eles forem, né? A gente vai entender como é que exatamente funcionava essa coisa da relação com o governo, como é que começou tudo. Exatamente, acho que vai ser muito bom, é um excelente fecho, eu acho que melhor do que o Queiroga, né, que vai ter que responder por escrito, aquilo até que você já mencionou ontem, por que descartou a Coronavac do plano de vacinação do ano que vem, e também como é que é o planejamento para o ano que vem, quais vacinas estão garantidas, como é que é o calendário, etc. Né? Porque agora que já ficou claro que a pandemia terá que... A pandemia vai exigir, ela está em baixa, digamos, mas ela vai exigir ações sanitárias continuadas, né? Então, tem que ter vacina, tem que ter estoque, todo esse planejamento eles querem saber do ministro. Mas, voltando à ANS, um ou dois desses médicos já haviam feito uma denúncia para a ANS aí meses atrás, né? No auge das pressões,
das violações da independência médica, da autonomia médica, etc., e ela não deu seguimento a isso. Ela chegou a fazer um questionamento lá, oficiou, como gostam de dizer, a Prevent Senior, que respondeu que não é nada disso, não é verdade, e ficou por isso mesmo, né? Então, não foi por falta de aviso, digamos assim. Ela teve todos os indícios de que havia algo errado na Prevent Senior, afora os números de mortes e tudo mais, que isso já era público, né? Mas ela recebeu denúncia e não agiu, fez de conta que agiu, pergunta, fica por isso mesmo. Tal. Além disso, ela tem que explicar, quer dizer, além disso, fechar de olhos para as irregularidades na Prevent Senior, e que agora parece que não vai ficar sozinha, né? Essa Rap Vida, está cada vez mais encalacrada, né? O noticiário nosso aí de que ela já estava até ó, seu diretor ao lado da capitã cloroquina, Mária Pinheiro, fazendo oba-oba da kit Covid, etc. Então, do noticiário aí sobre o envolvimento dessa operadora e a Unimed também está entrando. Mas eles quererão saber também, os senadores, por que, por exemplo, que em plena pandemia, né? Depois do início da pandemia, a ANS manteve a cobrança de reajuste, um reajuste que teve aí mais ou menos, não sei se maio ou junho, né, do ano passado, e que fez muitas pessoas que tinham perdido o emprego, a fonte de renda por causa da pandemia, não pagarem o plano de saúde com aquele reajuste e perderem, ficarem sem plano. Né? Isso foi uma atitude depois. Ela veio a suspender o reajuste, mas era tarde, já tinha muita gente já tinha sido prejudicada. Né? Então, tem assim, outras condutas da ANS nesse percurso aí que vão ser questionadas, porque ela não, definitivamente, ela não atuou em nosso favor, dos segurados, das pessoas, dos brasileiros. E, Tereza, essa história da App Vida, né? Deixa eu até puxar aqui uma matéria que está publicada no nosso site, que é um vídeo que revela que o Ministério da Saúde usou a empresa para também propagar o kit Covid. Porque no caso da Prevent Senior, o gabinete paralelo usou a empresa como a parte prática do que eles queriam comprovar como tese, né? Eles tinham a tese, mas como é que eles iam dizer que aquilo era comprovadamente eficaz? Funcionava, né? Funcionava. Então, a empresa serviu para passar dados falsos, né? Que a gente veio entender agora, dados falsos de queda de internações, de altas e tal. Então, a gente sabe que essas pessoas saíram da UTI sem ter, e não era para ter saído, receberam alta antes do tempo que era para ter recebido, ou até morreram, só que a gente não sabia que tinha sido de Covid, porque eles tiraram, alteraram a CID. Né? Claro. Então, eles usaram a Prevent Senior para comprovar, entre aspas, a tese deles. E aqui, no caso da App Vida, também está sendo relacionada aí, está sendo revelada essa relação do Ministério da Saúde com a empresa para propagar o kit Covid. Essas empresas, acho muito difícil ter um futuro, né, com as centenas de milhares de clientes, né, pelo menos da Prevent, não sei quantos clientes a App Vida tem, mas foi... Falar que até tem 3 milhões a App Vida. 3 milhões é muito maior. Nossa, é muito forte no Nordeste, então. E agora é uma relação muito forte ali com o governo, de uma forma que não tem como se desvencilhar, né? De alguma, assim, agora é mudar a marca mesmo e vender, porque tudo tem que ser mudado agora, né? Pois é. A Prevent Senior também vi hoje nesse material nosso aí que criaram grupos, né, grupos de WhatsApp,
com esses comunicadores bolsonaristas para difundir o êxito, né, como funcionava e tal. Essas Olha notícias. Que absurdo, né? Alan dos Santos e tal, esses... Então, a quebra do sigilo mostrou isso. Grupos criados pela Prevent Senior, envolvendo gente do governo e comunicadores governistas para as chamadas boas notícias sobre a cloroquina, o kit COVID, né, serem divulgadas. Imagina. Mas a questão que você levantou é muito importante. Como ficam esses planos de saúde? E essa também... vai ser uma questão no depoimento de hoje. Né? Pergunta que o Renan certamente vai falar. E agora, a ANS vai fazer uma intervenção administrativa, que eles chamam, na Prevent Senior? Na Prevent Senior, e o que eu estou falando de Prevent Senior, certamente vale para os outros, aí, dependendo do grau das provas, porque... Claro que as provas, já há mais provas em relação à Prevent Senior do que as outras duas operadoras, né? Suspeitas não, que praticaram também isso, mas, digamos, está mais provado em relação à Prevent Senior, né? Pela própria CPI. Então, vai haver intervenção? Ou a ANS vai forçar a venda dessas carteiras e vai proteger os segurados, permitindo que um segurado da Prevent Senior ou da App Vida ou da Unimed, ele possa migrar, né, pagando o mesmo e sem pagar carência, né? Tem uma série de direitos agora desses segurados que precisam ser protegidos, né? Para migrar, ou sair do plano sem pagar multas, sair antes do tempo. Em suma, tem toda uma regulação do que fazer, porque um plano de saúde que fez tudo isso, ninguém tem segurança de continuar nele, né? Uhum. É preciso ter iniciativas aí que a gente não viu serem anunciadas pela ANS. Né? Uhum. Talvez isso seja questionado hoje, né? Acho que seria importante. Com certeza. Porque tem muita gente preocupada. Meus pais, por exemplo, têm Prevent e essa preocupação é generalizada, né? Dos clientes da App Vida, muito provavelmente também. Ana de Pellegrini. Vou deixar tudo como está, não vai ter. Vai ter uma intervenção, mas não vai ter, digamos, não vai ter. Quebra da concessão, né, da exploração desse tipo de serviço, e aí como é que fica? Quais serão as garantias que serão dadas a segurados como seus pais, que ainda estão lá? Né? Uhum. Então, uma série de coisas que eu, com certeza, Renan ou outros senadores vão questionar. Acho que Humberto Costa conhece muito esse assunto, porque foi ministro, conhece bem. Sim. Acho que é muito útil, inclusive, para as pessoas assistir essa CPI hoje. É verdade. As pessoas que têm interesse direto nesse assunto. A Rosângela Pinheiro diz aqui no Rio de Janeiro tem lugares que parece que não teve pandemia, né? Que a gente estava falando sobre máscara, etc. A Ana de Pellegrin. Gi, por favor, gostaria de ouvir a Tereza também sobre os desmandos do Mário Frias e o clima de guerra vivido pelos servidores da Secretaria de Cultura. Então, vou passar para você, Tereza, antes da gente falar do Guedes, então. Você viu que o Mário Frias demitiu mais de 170 servidores que eram pareceristas da Lei Rouanet. Né? Algo muito descarado, né, na perseguição ali. A Lei Rouanet foi algo que eles deturparam tanto e não vou nem dizer criticaram, porque isso seria injusto. Eles deturparam e fizeram uma campanha que passou a ter uma utilidade, né? Porque a Lei Rouanet virou algo assim, alvo, né? Demonizado, como se fosse um lugar que distribuía dinheiro para artistas comunistas e que falavam de sexo, basicamente. Então, agora tem uma demissão em massa, as pessoas não estavam sabendo, a Folha foi procurar alguns, e eles disseram que o motivo alegado foi... a gente não conseguia a comunicação com eles, né? E aí eles disseram, não, a gente que não consegue se comunicar, isso é um absurdo, né? Desde 2017. Você tem acompanhado essa situação dos servidores da cultura?
Sim, eu acompanho lá na Cultura, ambiente lá, um lugar horroroso, inclusive um lugar que é proibido usar máscara, tá? Conheço gente lá do, Ministério, que a gente fala por vício de linguagem, porque hoje é uma secretaria, né? É, mas, assim, o antigo MINC, conheço gente lá que vive essa situação horrível de patrulhamento, até por uso de máscara. Se você usar máscara lá, você é visto como oposicionista. Quem lá sabe, sei lá, petista, comunista, né? Então, agora eu vou explicar esse caso dos pareceristas aí, que é bem mais complicado. É bem uma perseguição, é bem uma caça às bruxas e tal, só que não é assim. Eles não são servidores, tá? Os pareceristas são pessoas de fora, né? E que são selecionadas para darem parecer sobre projetos, né? Que são apresentados ao Ministério para serem qualificados para a Lei Rouanet. E, lembrando bem que a Lei Rouanet não dá dinheiro do governo diretamente para o projeto. O Ministério aprova e fala: esse filme aqui está qualificado para receber 500 milhões em recursos tributários via Lei Rouanet. E essa pessoa, o diretor, o produtor, né, desse filme, com esse diploma na mão, esse papel, ele está habilitado a procurar empresas privadas para dizer: olha, você quer aportar aqui nesse, né, nesse filme, né, algum recurso? Ah, você não pode tudo? Não, vou pôr 50 milhões. Então, esse dinheiro, vou pôr 1 milhão, as pessoas saem fazendo toda uma via crucis, sabe, no setor privado, para levantar aquele dinheiro que foi autorizado pelo Ministério. E aí, essa doação do empresário, ele pode abater do imposto de renda da empresa, né? Então, quer dizer, claro que o Estado perdeu esse imposto, mas não é ele que dá diretamente. E os pareceristas, então, são pessoas... Eu já fui parecerista de outra instituição, né? Não do MINC. Mas, então, suponhamos que tenha lá, alguém propôs um filme e é sobre história, né? Então, assim, um tema histórico, né? A pessoa vai escolher, alguém vai ter um parecerista que entende do audiovisual, do filme, da duração, do tamanho, do formato, isso é uma parte técnica, e vai ter alguém, um parecerista de conteúdo, um historiador, que vai ver o roteiro, ver se aquela história é realmente importante, relevante, correta, etc., né? E esses pareceristas são pagos por parecer, né? É com base nos pareceres, né, que as obras que demandam o financiamento da Lei Rouanet, a autorização da Lei Rouanet, chama-se autorização de captação, é com base nos pareceres que, então, é concedida essa autorização para captar recurso, né? Ora, esses pareceristas estavam escolhidos ainda nos governos do PT, né? Há uma seleção, é um processo público, não é uma coisa assim direta, né? Sabe, escolhida a dedo, tirada do bolso da algibeira. Há uma seleção, as pessoas apresentam seus currículos e tal e tal. Então, esses pareceristas, quer dizer, desde 2017, eles foram esquecidos, né? Mas eles haviam sido selecionados como pareceristas. E o que pensa o governo do Temer e depois o governo do Bolsonaro? Nós não vamos ficar com pareceristas de origem petista, né? De governo de esquerda. Então, eles foram esquecidos até agora, que os contratos... porque é por um período. Você vai ser parecerista por 2 anos ou 3 anos, não sei exatamente o tempo. Então, deixou passar o tempo para serem dispensados. Então, é clara, uma clara perseguição ideológica, né? Eles não foram utilizados, os serviços deles não foram utilizados. Logo, também nada ganharam, não deram parecer, não tiveram que receber nada. Então, encostaram e agora são dispensados.
numa, né, clara caça às bruxas. Agora, outros pareceristas serão selecionados, né, para darem parecer, a opinião, sobre projetos que estão lá. Né? Eles fizeram uma mudança na Lei Rouanet para incluir, por exemplo, obra sacra. Né? Obra sacra já está contemplada na categoria proteção do patrimônio histórico. Né? Porque a Rouanet tem várias... Eu falei em filme, mas pode ser um filme, um livro, a restauração de um monumento, de uma obra de valor histórico, né? Pode ser teatro, pode ser, são várias, todas essas áreas da arte. Agora, a arte sacra está dentro de proteção ao patrimônio histórico, porque você vai lá ter uma igreja, uma obra, uma escultura sacra, está tudo dentro do patrimônio. Mas eles criaram para favorecer patrocínio de grupos gospel, de coisas relacionadas com evangélicos, né? Projetos de evangélicos. Já se sabe que tem muitos projetos ali. Né? Então, serão novos pareceristas serão escolhidos a dedo, né? Porque aqueles que vêm de 2017 certamente dariam parecer contrário a certos absurdos que estão tentando passar na Lei Rouanet. Né? É, isso que eu ia dizer, mudar o grupo de pareceristas muda toda a lógica de aprovação do perfil, né? de projetos que vão ser aprovados. Ah, os mais conservadores, os menos... questionadores, né? Então há ali uma pauta que vai passar a ser aprovada, claro, porque aquelas pessoas pensam daquele jeito. Né? Exatamente. E esses pareceristas dispensados dariam parecer favorável a projetos que eles detestam, né? Que iam falar projeto relacionado com questões, não só questões políticas, mas questões de comportamento, LGBT. Questões aí de gênero e tal, tudo isso eles acham um horror. Então, não chama os pareceristas, não dá parecer e fica tudo parado. Agora, com novos pareceristas, os projetos afinados com a ideologia do governista vão ganhar sinal verde e os outros serão barrados. Né? Aqueles que virão de diretores e... você deu uma caidinha. Né? Não, tava mudo aqui, eu demorei para achar o microfone. Então é isso, é filtro ideológico. Uhum, exatamente. Aliás, esse é o chamado filtro ideológico, a que o Bolsonaro usou essa expressão lá atrás, no começo do governo dele, que é preciso ter mais filtro, quando falava de Lei Rouanet. É esse o filtro. É, eles que fazem, né? Assim como política externa, sempre acusaram de ideologia, eles que fazem. Vera Barbosa aqui, que horror esse Mário Frias, mais um capanga da milícia. Pois é, mas importantíssima a explicação aqui da Tereza, que traz tantos detalhes, até sobre esse clima entre os servidores lá, essa coisa de não usar máscara. Isso deve acontecer em outras áreas também, né, Tereza? Dizem que no Palácio, né, que eu nunca mais entrei no Palácio do Planalto, mas dizem que lá também é assim. É bom que você não se infectou, né? E aqui eu não estou falando de Covid. Tio Dick Hayashi pergunta aqui, Tereza, o TSE já definiu a data do julgamento da chapa? Podemos ter um pingo de esperança nesse julgamento? Seria nesse mês, certo? Então, responde para a gente passar para o Guedes. Não, não tem data, não. Eles falaram que seria nesse mês. Se podemos ter um pingo de esperança, não sei, não vou ser leviana, sabe, de falar isso. Eu acho que o TSE tem, sempre falei, a faca e o queijo na mão para nos livrar do Bolsonaro. Né? Agora, com esse clima, sabe, o Barroso já... O Barroso teve uma vitória, é importante, presidente do TSE, fazer o Bolsonaro engolir, né, as urnas eletrônicas. Né? E, claro, o Congresso também fez sua parte rejeitando o voto impresso. Mas agora, sabe, está tipo assim, vamos todos para a eleição, vamos aturar o Bolsonaro, sinta esse clima no ar. E isso pode estar lá, sabe, o TSE agora está focado em eleição. Né? Não estou com muita esperança, não, viu, para falar, para ser sincero. Então é isso, a Tereza não está recomendando exatamente ter ou não esperança, mas ela está trazendo o que ela está sentindo, então ela já dá o norte. Agora, até porque eu já tive, como eu já falei muito
para prestarmos atenção, quem sabe é do TSE que virá a salvação, né? Eu já disse muito isso aqui. Então, é minha obrigação dizer, mas as coisas mudaram, né? Isso era quando estava ali o Bolsonaro fazendo e aprontando e outras instituições não davam respostas, falava o TSE que pode dar a caçando da chapa. Só que as coisas mudaram, depois do recuo dele, depois da cartinha, depois daquela entrevista da Veja, não sou golpista, não quero dar golpe e tal. Aí o TSE pode dizer o seguinte, olha, vamos caçar essa chapa nessa altura do campeonato, faltando agora menos de um ano para a eleição, né? E agora o cara não quer dar golpe mais, então vamos para a eleição. Agora ele está comportado, né? Vamos direto. Tereza, sobre o Paulo Guedes e o Campos Neto, né? Roberto Campos Neto. Houve convocação na Câmara do Paulo Guedes, né? Não do presidente do Banco Central, e convite do Senado aos dois. O que tem de relativamente novo, né? Que a gente já falou no Boa Noite ontem, mas acho que tem coisas a serem exploradas ainda, que é Bolsonaro querendo que o Guedes se explique, querendo que dê uma coletiva, imagina, o Guedes não ser nenhum pronunciamento, né? Ser uma coletiva, tá ali sendo metralhado por perguntas. Se bem que não sei se ele seria exatamente metralhado, já que a gente está vendo essa cobertura da imprensa bem leve sobre o caso, né? Quando não nula. Então, Bolsonaro quer que o Guedes se explique. E vem essa história agora do Guedes propor uma redução no preço dos combustíveis com uma mudança na base de cálculo. Só que isso vem do Lira, né? Seria uma tentativa de socorrer o Bolsonaro, de alguma forma, na questão econômica, que está pegando muito essa coisa do preço dos combustíveis, né? Então, há uma relação de um assunto com o outro? Não muito. Quer dizer, acaba tendo, mas não é direto assim. Não é relacionado com o fato, com a questão da conta, né? É relacionado com a incompetência do Paulo Guedes, que não é capaz de tomar uma atitude para enfrentar esse problema de preços, né? Para enfrentar a inflação. É um ministro muito inoperante, né? Que só pensa em reforma, ele só fala em reforma. Ele não administra a economia, o dia a dia, os seus problemas. Então, gasolina lá em cima, isso dá impopularidade. O Guedes, que representa o neoliberalismo, o mercado e tal, os acionistas da Petrobras não aceitam mexer na política de preços. Então, acho que o Bolsonaro falou, Lira, ajuda aí, vamos arranjar um jeito, porque isso aí eu vou perder a eleição, né? Isso aí está me acabando, esse preço de combustíveis. É nisso que eu acho que tem que haver com a equipe econômica, quer dizer, o Bolsonaro já tendo que se virar de outro jeito para encontrar uma solução para esse problema que é grave. Né? Governante, todo mundo sabe que governante com preço de combustível descontrolado, né, queima popularidade, perde voto, né? Ou seja, né? Mas voltando na questão do Guedes com a sua conta offshore, com a sua offshore em paraíso fiscal, né? Teve sim, né? Nós comentamos ontem isso aí, essa exigência do Bolsonaro de que dê uma entrevista, mas o que veio hoje, isso estava lendo há pouco, eu acho que tentando escapar dessa pressão para dar explicações pessoalmente, né? Veio uma nota dos advogados do Paulo Guedes, dois grandes advogados, que eu não memorizei o nome, mas são esses escritórios poderosos que tem aí no país, dando explicações mais detalhadas sobre a conta, né? E dizendo que ela foi declarada e que nenhum centavo foi aportado ou retirado da empresa, da offshore, depois que ele tomou posse, e dizendo que ele se afastou da direção da offshore desde então, não tendo nenhuma ingerência, né, na gestão, e que a administração desses 50 milhões que ele tem nessa offshore, 51, hoje está a cargo de uma gestão terceirizada, né? Bom, isso a nota do Ministério da Economia não havia dito, né? Eu acho que hoje
vai se questionar muito essas explicações, que elas, se elas procedem, elas de fato aliviam a situação do Paulo Guedes, né? Se ele não gerenciava, se ele não botou dinheiro, se tal e tal. É, eu acho que alivia. Mas por que que antes ele não disse tudo isso? Né? Essa pressão do Bolsonaro pode ter a ver, como você disse, com essa insatisfação com o Guedes não resolver problemas do dia a dia econômico, né, da vida real, como esse do combustível, que ele tem que ir lá pedir o Lira para arranjar uma proposta. Pode ser, mas assim, é muito difícil ele se livrar do Guedes, embora quem está perto da eleição seja capaz de tudo para poder ter uma política mais populista. Agora ele quer resolver a gasolina, ele também ontem sancionou um projeto que abre caminho... Ô, minha porta vai bater, só um minutinho. Vai lá. Teve aqui também uma pergunta do Gilberto Cruvinel, depois sobre a data limite para filiação partidária. O Gilberto Cruvinel estava te perguntando, mas pode, termina o que você estava dizendo. Então, assim, pode ser que exista uma insatisfação do Bolsonaro, que ele esteja se aproveitando dessa coisa para exigir desse episódio, para, sabe, ir botando Guedes na parede. Mas o Guedes hoje veio com essa explicação de advogados e parece que não quer dar entrevista nenhuma. O que ele quer é comparecer ao Senado como convidado, tá? Que o Senado já é uma casa de cavalheiros. Só que ele é obrigado a comparecer à Câmara, que não marcou data. O Senado é dia 18 ou 19 de outubro, né? Ele gostaria de ir só ao Senado, como convidado e tal, dar umas explicações. Na Câmara o negócio vai ser mais duro, é na Comissão do Trabalho, onde tem quadros aguerridos da oposição de esquerda e tal. Mas também essa comissão não marcou data ainda. Aí são disputas de data ali entre a oposição e o governo, né? Mas vamos observar ao longo do dia a repercussão dessa explicação dos advogados dele. Agora, a questão da gasolina, se você quiser, nós passamos a ela, dessa proposta aí de preço. Fala, então, agora, só para concluir, né? Parece que eles estão elaborando uma defesa possível com essa história das offshores, né? Porque senão é o que você falou, eles teriam dito logo de cara, logo no início. A primeira coisa que eles argumentaram foi que ele tinha declarado e que a comissão de ética não fez nada. Exatamente, só disse isso no início. E não disse se movimentou. Imagina que o Guedes não ia saber de cabeça se ele tinha movimentado ou não. Isso é uma informação facílima de se ter, né? Só que não deram, obviamente, de forma estratégica. Na primeira manifestação, ele já devia ter dito tudo, né? Porque é uma coisa grave. Então, quando você vai dar a explicação, você matou alguém? Não, estava dormindo. Não, você tem que explicar. Não matei. Naquele momento, eu tenho álibi, eu estava dormindo, tenho uma testemunha, local tal. Sabe, você tinha que ter dado todas as explicações. Aí fala, não, foi tudo declarado. Pronto. Né? Então, já traz uma desconfiança para jornalistas e para... Quer dizer, depende dos jornalistas, né? E para a população em geral, que essa explicação venha tão tardiamente, né? Depois de elaborada, junto com advogados e tal. O que, que a gente pode falar, o que, que a gente não pode? Olha, dificilmente dá para acreditar numa versão como essa, né? Mas então fala do... Só antes de falar da gasolina, que muda um pouco a pauta, né? Vai para a economia. O Gilberto Cruvinel tinha perguntado aqui sobre a data limite para filiação partidária, né? Para as eleições. Gilberto, essa questão era assim. Até um tempo atrás, era até um ano antes da eleição, né? Depois eles inventaram uma tal de janela partidária que todo ano, em abril, as pessoas podem mudar de partido sem perder o mandato. E eu vou te confessar, eu não sei
mas eu te prometo essa resposta. Eu não sei se aquela janela de abril, que todo ano tem, se ela vale para o ano eleitoral, ou seja, se continua sendo, no caso, 2 de outubro. Porque se fosse 2 de outubro... Ah, não, como nós já passamos um ano antes da eleição, do dia 2 já passou, então essa janela ficou para abril, então ficou na janela partidária mesmo, que é lá para abril, mais ou menos. Conta 6 meses antes de outubro, setembro, agosto, julho, junho, maio, exatamente em abril, tá? Claro, não vale mais a regra de um ano antes da eleição, senão o prazo já tinha estourado agora no dia 2, sábado, dia dos protestos, e o Bolsonaro, por exemplo, estaria sem filiação. É até março que eu estou vendo aqui. Os políticos sem partido têm até março de 2022 para se filiarem. Então é final de março, não chega a entrar em abril. Uhum. É isso, houve essa mudança. Antes era um ano antes. Depois inventaram a tal janela, que era, que eu falei abril, mas é março. Uhum. Então é isso. Então o Bolsonaro tem até lá. Bolsonaro está cada vez mais próximo de entrar para o PP. Né? O Arthur Lira está aparando umas arestas. No Nordeste tem muita resistência a ele entrar no PP, mas diz que estão resolvendo. Ele vai acabar... Ele ficou 9 anos no PP. O partido em que ele mais durou foi o PP. Mas, em suma, vamos ver. Tem até... Então, ele tem um tempo ainda, não está tão apertado assim, né? Claro que essas negociações são longas, né? Tem lá milhões de condições que um lado vai dar e que o outro lado vai dar, mas tem até março, né, para isso acontecer. A Edna Lúcia diz aqui: Tereza, acho incrível essa dificuldade para tirar o Bolsonaro, pois deveria ser prioridade para os que sonham com a terceira via. Pois é, mas quem sonha com a terceira via é a menor parte aí, né? E aparentemente não tem tanta gente se esforçando assim para tirar o Bolsonaro. Tem lá oposição, mas não está tendo força para isso. Mas então, esse comentário aí eu até queria comentar. Olha, essa incapacidade, essa falta de vontade de tirar o Bolsonaro realmente... é uma das coisas que mais me espantou assim, em 40 anos de jornalismo político. Tá? Porque desde o começo eu falava assim, esse cara não vai durar, isso é impossível. Né? E, no entanto, o cara está aí atravessando o mandato com todos os crimes, com todos os desmandos, com todos os fracassos. Né? Eu realmente acho espantoso. Nós vamos, no futuro, olhar para trás e perguntar, né? Talvez os mais jovens que nós. Como foi possível? Né? Como foi possível? Pois depois da pandemia, que era imprevisível. A gente já achava que ele não ia ficar antes da pandemia. Isso. Aí veio a pandemia, a gente está chegando nos 600 mil mortos, e mesmo assim ele está lá, inabalável. Né? Parece que não tem limite, né? Não tem limite. Vou dizer inabalável porque ele está... caindo, mas assim, para a situação que está o país, era para a rejeição dele ser... Gente, o Temer tinha uma rejeição muito maior, né? O nível de aprovação do Temer era muito mais baixo. O cara ainda ter 20%+ de intenção de votos, 22%, depende da pesquisa. Sim, chocante, né? É chocante. Então, vamos lá, combustível. Né, a proposta para o novo cálculo do preço. Pois é, como nós previmos ontem, os governadores já estão gritando, né, contra essa proposta que vem aí. Todos nós queremos, claro, nós, o povo brasileiro, queremos uma solução para os combustíveis. Agora, a solução que eles estão propondo, ela é chamada cortesia com chapéu alheio. Né? Estão querendo fazer... à custa dos governadores, realmente. O que é que ele fez? O que é que ele está propondo? Né? Bom, nós não podemos mexer na política da Petrobras, porque isso é trombar com o mercado, trombar aí com as forças neoliberais, com os acionistas, etc., etc. Então, não vamos mexer na política de preços, esta que nos vincula ao dólar e ao preço internacional do barril. Né? Se o Bolsonaro contribuísse um pouco para o dólar não viver subindo, né?
mas isso ajudaria. Mas e também eles não podem fazer, digamos assim, obrigar os governadores a reduzir a alíquota do imposto do ICMS sobre combustíveis, 18% no estado, 16% no outro, e tal. Ninguém pode forçar, mas ele inventou uma fórmula que não mexe nas alíquotas, nem mexe na política de preço da Petrobras. Vamos mexer na base de cálculo. Hoje se calcula quanto de ICMS incide sobre o preço de cada litro de gasolina, de combustível em geral, fazendo uma média do preço dos últimos 15 dias. Né? Então, nos últimos 15 dias, o preço médio, né, soma-se, divide pelos dias, o preço médio foi X, ICMS incide sobre X. Então, cada lá na bomba, a gente está pagando esse cálculo aí, um adicional de imposto, que é o ICMS. Aí, agora, ele está propondo que o valor o preço da gasolina sobre o qual incidirá o ICMS seja a média de preço dos últimos 2 anos. Só que aí, esses 2 anos são 2019 e 2020. Olha, se nós olharmos para trás, eu não sei quanto a gasolina estava em 2019, nem em 2020, mas com certeza foi esse ano que o disparo foi maior, com essas crises, essa instabilidade, essas loucuras do Bolsonaro todas, a pandemia e mais as ameaças de golpe, a perda de confiança no país, né? O que fez o dólar disparar. Foi esse ano que os preços subiram mais. Então, o governador vai arrecadar muito menos ICMS se for usar a base de cálculo, como base de cálculo, o preço médio de 2019-2020. Então, eles não vão aceitar. E o Bolsonaro e o Lira ou vão negociar ou vão ter que enfiar a viola no saco. Porque desse jeito os governadores não aceitam. Estão querendo aquilo, fazer cortesia com o chapéu alheio. Vamos ver como é que desenrola. Agora vai ter reuniões, governadores vão falar que não, então. Uhum. Em suma, enquanto isso, nós vamos na bomba e vamos pagando quase R$7. Exatamente. Tereza, parece que o Alcolumbre deu a entender aí que haveria uma possibilidade de marcar a sabatina do André Mendonça para o dia 20 ou 21 de outubro, né? Quem diz é a colunista Bela Megali, do Globo, e ela fala que seria na semana de 20 de outubro, mas não dá o dia exato. Porém, não foi uma fala explícita do Alcolumbre, né? Isso não está completamente certo, mas é um passo para desempacar, digamos assim, essa audiência, né? Pois não é um anúncio que vem da boca dele. Eu também li na Bela Megali, ela é uma colunista bem informada, acho que deve ter algum fundamento. Agora, por que que ele mudou de ideia? Né? Assim, por que que ele está entregando os pontos? Bom, primeiro, aquilo que a gente já falou, a situação do senador Alcolumbre é muito difícil também. Ele vem impondo ao Bolsonaro, ao governo, esse constrangimento de um indicado para o Supremo estar lá 3 meses sem passar pela sabatina e sem ter o nome avaliado no plenário. O Supremo reclamando que a situação de empate lá está ruim, então 10 ministros. Esses dias uma matéria terminou em empate. O presidente, o Fux, tem a prerrogativa de desempatar. Mas a gente sabe, e até eu acho que ele teve a atitude louvável, de não desempatar, votar 2 vezes, né? Que ele vai votar 2 vezes, já tinha dado voto antes, e adiou a decisão da matéria para quando tiver o 11º ministro. Né? O desempate sempre é um poder muito grande. Né? Na prática, o que desempata vota 2 vezes. E ele tem essa pressão de senadores também, achando que o Senado está se desgastando com isso, o Alcolumbre. Aí tem essa coisa, né? Assim, o Alcolumbre tem a capacidade de derrotar, de obter na Comissão de Constituição e Justiça
votos para rejeitar a indicação do André Mendonça para o Supremo? Todo mundo no Senado diz que não. Já conversei sobre isso com gente da CCJ, que diz que não. Bom, se ele não pode derrotar, e ele vai ficar segurando até quando? Ele também já está se desgastando, né? Então, eu acho bastante razoável que seja, que proceda essa informação de que ele finalmente, aí para o fim do mês, vai colocar isso em votação. Né? Uhum. E acho muito improvável que ele consiga barrar a indicação. Uhum. Agora, é mais provável que o André Mendonça não passar na CCJ do que no plenário. No plenário, ele tem mais chances de ser aprovado. Agora, é difícil ele conseguir isso lá também na CCJ. Difícil ele conseguir passar? Não, né? Barrar. Barrar, sim. Ter votos para barrar, para rejeitar o nome. A possibilidade é ir direto mesmo. Por isso que o Alcolumbre estava segurando, né? Não queria que... Ele pensava forçar o Bolsonaro, sabe, vencer pelo cansaço. Indicar outro. E talvez também, não vamos esquecer disso, ele possa ter chegado a um acordo com o Bolsonaro, né? Coisa que nós não vamos ficar sabendo muito dificilmente. Talvez eles tenham feito ali algum acordo, porque dizem que o Alcolumbre tinha muitas queixas do governo, inclusive dessa área de liberação de verbas, de emendas, né? Mas aí o acordo seria para beneficiar o Davi Alcolumbre e o Alcolumbre seguraria por princípios, né? Porque ele acha que o André Mendonça não seria bom para o STF? Não, eu digo agora, um acordo para colocar dia 20. Entendi. Talvez para possa... abrir, entendi. Para suspender a obstrução, digamos, né? Uhum. Talvez tenha havido um entendimento, né? Talvez o Bolsonaro... Davi, o que é que você quer para a gente acabar com essa história? Chantagem. Porque o Davi tinha pleitos também contrariados pelo governo. Não, aí o Davi Alcolumbre seria como um grande chantagista, né? Com uma coisa tão séria que é a indicação de um ministro para o STF. Enfim, mas nós não vamos dá ficar duvidar sabendo, talvez a gente não fique sabendo, né? Uhum. Mas... pode ter havido isso também. Sim. O Carlos Alberto Veloso Lopes comenta aqui, a votação das eleições é em outubro, mas a corrida eleitoral em março só faltam 6 meses. Não tem como reverter o quadro, não. Edna Lúcia. Tereza, acho incrível essa dificuldade para tirar o Bolsonaro, pois deveria ser prioridade... essa aqui eu já tinha. Para os que sonham com a terceira via. E a Tereza comentou aqui, mas várias outras pessoas também comentaram dizer não acreditar nessa situação. A Regina Prioli diz, Gisele, quem contribui com 247 via Pix não tem nenhum perfil de assinante aqui, né? Não tem, Regina, assim, no sentido de você não mudar a cor do seu nome, não ter o logo do lado e tal, não poder usar os emojis aqui no YouTube. Quem tem essas possibilidades são só os membros do YouTube. Aí tem que clicar em Seja Membro, e aí as formas de pagamento são o cartão de crédito ou aqueles cartões... que são pré-pagos, né, para compras de aplicativos, para gastar na Google Store. Mas realmente não dá para mexer nisso aqui no YouTube com pagamentos por Pix, mas a gente considera vocês assinantes mesmo assim. Maria Máximo diz, Bolsonaro representa o capital e esse é o poder. Né? Tereza, tem duas informações aqui sobre questões do Bolsonaro no STF. Uma delas é, o STF retoma hoje um julgamento sobre se um interrogatório do Bolsonaro à Polícia Federal será por escrito ou presencialmente, né? E este julgamento diz respeito àquela denúncia do Sérgio Moro, de quando ele saiu do Ministério da Justiça, sobre intervenção na PF. E tem uma outra informação que é, a Polícia Federal pediu ao Supremo prorrogação do inquérito contra o Bolsonaro por vazamento de documentos sigilosos, que é o que aconteceu mais recentemente, que numa live ele divulgou um inquérito do TSE sobre voto eletrônico, né, invasão na urna eletrônica, e que ele disse que já era público, enfim, essa coisa corre no Supremo. Então tem essas duas informações, alguma expectativa sobre esse julgamento de hoje, sobre se o depoimento vai ser presencial e por escrito, em que pé que está isso? Pois isso aí é tão surreal, né?
essa decisão, porque, no fundo, como investigado, se o Bolsonaro quiser dizer que não vai responder a nada, ele não responde, né? Seja por escrito ou presencial. Tem um constrangimento. Eu não tenho uma... Essa decisão a gente não tem, eu não tenho uma aposta ali, um placar, uma possível. Porque já teve decisões anteriores em relação ao Temer em que ele foi autorizado a responder por escrito. Né? Uhum. Mas o Temer era testemunha e não investigado. Uhum. Então assim, eu não tenho essa expectativa, não. Eu acho que pode até ter uma outra solução. O plenário dizer que isso cabe ao relator decidir. O relator de cada inquérito, quando envolveu o presidente da República. Uhum. Pode ter essa solução do meio também. Não sei. Mas acho que hoje acaba com essa novela, até porque os inquéritos, o Bolsonaro responde a 4 inquéritos. E todos dependem muito dessa decisão. Né? É bom acabar com isso. Né? Acho que tem. Agora, a prorrogação do inquérito é um sinal de que ele está andando, né? E que a Polícia Federal, os que estão na equipe do inquérito, estão procurando mais elementos para, digamos, comprovar a interferência do Bolsonaro. Mas é tão público que ele vazou numa live. Também não entendo para que essa prorrogação, não. Tá? Porque o vazamento que ele cometeu foi numa live, então não precisa nem investigar quando ele revelou o teor. Tem flagrante. Então, tem flagrante. Então, assim, não sei o que é que eles estão investigando tanto, talvez só para procrastinar, levando, entendeu? O que mais que eles querem investigar? A acusação é de vazar sigilo de justiça. Vazou. Vazou, todo mundo viu. O Brasil viu. Não, isso aí é flagrante. Hoje em dia é flagrante virtual, né? Dá para se dizer. Não entendo para que isso, não, tá? E por fim, vamos ver daqui a pouco os médicos, né? E essa informação que está aí, que vamos ver se confirma, de que o Renan, no relatório, pretende pegar pesado com a família, né? Está na nossa manchete lá. Está na nossa manchete, né? O Eduardo, o Carlos, o Felipe Martins e o Weingarten. É o gabinete do ódio. Esse aí é a cúpula máxima do gabinete do ódio. Vou até compartilhar. Ó, deixa eu ver aqui. Abri a matéria. Tem aqui também um... Aqui a gente leva para um link que é um artigo do... Marcelo Auler, deixa eu compartilhar a página aqui também do Marcelo, que aí sai, que ele publicou semana passada e que ele traz todos os detalhes e a lista de 50 pessoas e 25 sites envolvidos nesse esquema de disseminação de fake news e ataques a adversários do presidente, né? Carluxo e Felipe Martins, o comando do gabinete do ódio. Então tá aí essa coluna do Auler. Traz toda essa radiografia, digamos assim, o raio-x do gabinete. Ótimo. Pois é, Gisele, você falou muito sobre essa ex-gerente do Facebook, que depois ontem no Congresso americano, né? Um assunto que nos diz respeito muito diretamente, né? Porque vamos para essa eleição com essas redes sociais desgovernadas aí, e o risco de termos uma repetição de 18, né? Exatamente. Esse depoimento e outros escândalos que têm surgido, né, relacionados às plataformas, mostram a necessidade de se regular, né? Não tem como deixar de regular, porque principalmente o Facebook tem demonstrado uma política completamente sem valor algum pelas pessoas, sem prezar por direitos humanos, né? Ter conhecimento de escândalos e de sofrimento das pessoas e não fazer nada. Então, assim, o escândalo que aconteceu alguns anos atrás e que levou o Mark Zuckerberg para o Congresso, né? Você lembra desse depoimento?
em que ele diz, ah, a gente pode ter errado, né, alguma coisa assim. Então foi que foi patético, né? É, agora isso volta, né? E não aconteceu nada. Você vê, anos se passaram, a empresa cresceu, a fortuna do Mark Zuckerberg cresceu. Eles estão aqui no Brasil fazendo acordos, contratos com veículos de imprensa para distribuir determinados conteúdos que eles escolhem, porque tem lá 10 veículos de imprensa que estão nesse acordo, né, que vão ter o pool, né, distribuído. O pool, então está lá o Estadão, enfim, uma série de veículos que fazem parte disso. E sem ter acontecido nada esse tempo todo, né? Mas ela realmente traz vários escândalos, assim. É importante ir atrás disso. Os gabinetes do ódio, tipo esse aí, eles só conseguem ter êxito porque as redes permitem, né? Se não tivesse essa frouxidão nas redes, agentes do ódio como esses aí, os daqui do Brasil, não teriam sucesso nas suas ações criminosas, né? Isso mesmo. Mas vamos esperar, quem sabe o Congresso americano faz ali, avança dessa vez, impondo algum controle, né? A Vanessa G chegou como membro aqui e tinha chegado uma outra mais cedo. Bruna Vink também chegou como assinante, agradeço as duas. Quero fazer uma propaganda aqui, um anúncio de uma estreia hoje no Giro das Onze, de um quadro chamado Livres Sem Manicômios. Começa hoje a meio-dia, no Giro das Onze, então na segunda parte do programa. Vai ser uma vez por mês, nas quartas-feiras, e a luta, o tema vai ser o que é a luta antimanicomial e o que é a luta antiproibicionista, e por que não existe uma sem a outra. Então tem dois convidados para falar sobre esse tema. Um deles é o primeiro usuário do Brasil a ocupar a cadeira de presidente de um conselho de política sobre álcool e outras drogas, é o José Newton. E o Roque Júnior é escritor e membro do Fórum Gaúcho de Saúde Mental. Então, outro dia, o Giro, né, duas semanas atrás, estreou o quadro Defistas em Luta, sobre pessoas com deficiência, e agora, quinzenalmente, vai alternar com esse quadro aqui, que é o Livres Sem Manicômios, sobre a luta antimanicomial e a luta antiproibicionista. É isso, Tereza. Mais alguma coisa ou encerramos? Vamos lá ver. CPI, e também tem o programa do Zé com Lejane, hoje falando sobre Taiwan e China. Fiquem aí com diversos conteúdos para escolher. Beijo, Tereza. Até a noite. Bom dia, então. Bom dia para você e todos. Bom dia. Tchau, tchau.